Havendo coro regimental, sobre a proteção de Deus, declaro aberto a presente sessão. Convidamos o bispo Zé Luiz para ler o texto bíblico. Todos de pé. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, mesa. Bom dia aos colegas vereadores em plenário. Bom dia aos que se encontram na galeria para acompanhar a sessão, aos servidores da casa, aos que nos acompanham pela TV Câmara. Vamos, então, à leitura do texto bíblico. Salmo 27, 1. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Eis o texto bíblico, senhor presidente. Amém. Saudar as galerias, a imprensa, a todos os vereadores aqui presentes e passando a palavra para a nossa primeira secretária, a vereadora Raíssa Lacerda, para ler os expedientes em mesa. Bom dia, vereadores, vereadoras, bom dia público presente nas galerias, bom dia telespectadores da TV Câmara, bom dia funcionários da casa, bom dia imprensa, bom dia pessoal da ata. Que Deus nos abençoe nos nossos trabalhos, que o Espírito Santo, o Senhor, nos capacite, nos dando discernimento e sabedoria. Meu bom dia, meus amigos e minhas amigas. Vamos à ata. Ata da sessão ordinária da primeira sessão legislativa da 17ª Legislatura, Câmara Municipal de João Pessoa. Composição da mesa, o presidente Marcos Vinícius. Primeira secretária, vereadora Raíssa Lacerda. Vereadores presentes, vereador Lucas de Brito, vereador João dos Santos, vereador Dinho, vereador Eduardo Carneiro, vereador Bruno Farias, vereador Carlão, vereador Tibério, vereador Damásio, vereador Chico do Sindicato, vereador Gabriel, vereador Helena Holanda, vereador Humberto Pontes, vereador João Almeida, vereador João Corujinha, vereador Bosquinho, vereador Bispo José Luiz, vereador Léo Bezerra, vereador Dr. Luiz Flávio, vereador Marcos Henrique, vereador Marmuto e vereadora Sana Marrocos, vereador Mangueira e vereador Tiago Lucena. Ausente, vereador Tanilso. Ausente também, vereador Milanês Neto. A abertura foi às 9h30. Senhor presidente, e sob a proteção de Deus, em nome do povo de João Pessoa, declarou abertos os trabalhos. O bispo Zé Luiz fez a leitura do texto bíblico. Tivemos o pequeno expediente, tivemos também vários memorandos e mensagens, demais matérias legislativas. No grande expediente, tivemos o primeiro orador, foi o vereador Marmute Cavalcante. Segunda oradora foi a vereadora Raíssa Lacerda. Esta ata foi elaborada pelo Núcleo de Redação de Atas da Casa, sob orientação da primeira secretaria da mesa diretora dos trabalhos e submete à apreciação plenária. Sala de sessão da Câmara Municipal de João Pessoa, do dia 19. No caso, a ata foi de ontem. Lida a ata, senhor presidente Dinho Dowsley. Não havendo quem queira discutir, aprovada a ata. A justificativa de ausência do vereador Lucas de Brito Pereira. Isso aqui é o quê? Requerimentos. Requerimento do vereador Humberto Pontes, é o 12629. Solicita em luz instalação de lixeiras em toda a extensão da Avenida Ranieri Mazzilli, no bairro do Cristo. Requerimento também 12. O autor me pede que dê como lido. O autor é o vereador Humberto Pontes. São muitos requerimentos do autor. Vai do 12
629, todos do vereador Humberto Pontes, eu dou como lido até... Não chegou ainda nos seus não, vereador. Pode ficar tranquila. Todos do vereador Humberto, ainda estou chegando ao último, um do vereador Humberto Pontes. Até o 12741, dou como lido. Vereadora Raíssa Lacerda solicita a CEINFRA pavimentação na rua Silva Bandeira Guedes, no bairro Oitizeiro. Também dou como lido todos os meus requerimentos que vão do 12743 até... ...12763. Requerimento do vereador Eduardo Carneiro. Requer votos de aplauso ao senhor Maurício José Alves Pereira pela sua nomeação pelo governo federal para exercer o cargo de diretor do Departamento Nacional de Trânsito, DENATRAN. Destaque? Destaque, Janete querida. 12764, Janete. Vereador Tiago Lucena, 12765, solicita a CEMOB implantação de placas de sinalização nas principais saídas para as BRs, quanto ao uso obrigatório de faróis ligados durante o tráfego das rodovias, inclusive durante o dia. Vereador Tibério Limeira, destaque? Destaque do vereador Tiago Lucena, 12765. Vereador Tibério, 12766. Requer voto de aplauso à gestora e superintendente da Escola do Serviço Público do Estado da Paraíba, ESPEP, senhora Luciane Alves Coutinho, pelos trabalhos realizados de maneira eficiente e responsável, dinâmica e, em especial, por esse ano 2017. Destaque, vereador Tibério. Destaque, 12766. Destaque, 12764, 12765, 12766. Autores diferentes. Vereador Marco Vinícius, dou como lido. Agora, 12767. Requer votos de pesar ao jornalista Rui Dantas pelo falecimento de sua mãe, a senhora Isabel Dantas de Queiroga. Eu gostaria desse voto de pesar para que os vereadores possam subscrever. 12767. É o voto de pesar pelo falecimento da mãe de Rui Dantas. Os vereadores que quiserem subscrever, dou como lido dos vereadores. Humberto Pontes, dou como lido do vereador Bispo José Luiz. Tem algum destaque, Bispo? E um requerimento do vereador Marmuto, requer voto de repúdio ao ex-ministro Ciro Gomes por suas declarações caluniosas, difamatórias e infundadas contra o vice-prefeito de João Pessoa, Manuel Júnior. Destaque pedido pela vereadora Sandra Marrocos. É o 12791. E o vereador Marmuto já comunica também que quer os 5 minutos dele. Vereadora Sandra Marrocos não quer mais o destaque no voto de repúdio ao ex-ministro Ciro Gomes. Lido os requerimentos, senhor presidente. Cadê o meu? Estão lidos todos ali, os que estão lá. Eu não disse que queria destaque, amor. Não tem destaque, tem nenhum seu, não, meu amor. Você disse que não tinha chegado nos meus, Raíssa. Não tem nenhum seu lá. Requerimentos. Bota aqui. Nossa. Em votação, em requerimentos, não havendo quem queira discutir, em exceção, destaque da vereadora Sandra do requerimento do vereador Marmuti. Não havendo quem queira discutir, aprovado. Eu quero avisar os nobres vereadores que no dia de hoje, quarta-feira, nós teremos votação. Então, não vai ser possível ter ordem do dia e os 5 minutos. Porém, eu vou dar os 5 minutos de cada parlamentar e depois a gente vai começar as votações para ser breve e usando a lista por ordem de chegada da ordem do dia para substituir pelos 5 minutos. Isso, foi invertido. Em vez dos 5 do grande expediente dos 5 minutos, a gente só vai dar os 5 minutos. Agora a lista vai permanecer do grande expediente. Do grande expediente. Mas aqui não está, não. Na mesa não está, não. O destaque foi retirado. Pode ser. Tem 3 destaques aqui. Vereadora Raíssa, agora para os destaques. Antes do destaque, tem um requerimento
Momentinho, vereadores. Tem um requerimento de autoria das vereadoras Sana Marrocos, Helena Holanda e Raíssa Lacerda. As vereadoras que subscrevem, observados os dispositivos regimentais, requerem que faça constar nos anais dessa casa a criação da comissão constituída por 4 representações da sociedade civil. Larina Lacerda, do Centro da Mulher, 8 de março. Emanuele Costa, da União Brasileira de Mulheres, UBM. Lúcia Lira, da Cunhã, Coletivo Feminista, e Solange Rocha e Vânia Fonseca, Organização de Mulheres Negras da Paraíba. Uma representação da Universidade Federal da Paraíba, professora Elisângela Inácio, uma do Poder Executivo Municipal, Liliane de Oliveira, da Secretaria Extraordinária de Políticas Públicas para as Mulheres, 3 representações da Câmara Municipal de João Pessoa, Rizoraide Rufino, do gabinete da vereadora Raíssa Lacerda, Alexandra Melo Lacerda, do gabinete de Sana Marrocos, e Fabiana Araújo da Silva, do gabinete da vereadora Helena Holanda. Esta comissão será responsável de receber e sugerir analisar os currículos de personalidades ou entidades que poderão receber a honraria Diploma Mulher Cidadã Edinalva Bezerra no ano 2018. Assina, vereadora Sana Marrocos, vereadora Raíssa Lacerda, vereadora Helena Holanda. Esse também tem destaque. Vamos, de acordo com... Pela ordem, o primeiro destaque é do vereador Tiago Lucena. É o 12765. Vereador Tiago Lucena, requer a vossas excelências, na forma regimental, que encaminhe a Prefeitura Municipal de João Pessoa, através da Superintendência de Mobilidade Urbana, solicitação desse poder legislativo, são requerimentos ainda, vereadora, solicitação para que seja implantada nas principais saídas, as BRs, sinalização quanto ao uso obrigatório dos faróis ligados. Vereador, esse é destaque do vereador Tiago Lucena, filho de Potengi. Com a palavra, vereador Tiago. Obrigado, presidente. Obrigado pela referência, vereadora Raíssa. Somente para registrar, presidente, que são requerimentos como esse que recebo através do Projampa. Esse requerimento foi, quem nos enviou foi Sandoval Martins, e recebemos outros que estamos protocolando, não somente a sinalização nas vias de acesso às BRs, às estradas, que hoje é obrigatório que liguemos os faróis dos carros, mesmo de dia. Então, que a gente tenha essa campanha educativa e não punitiva. Porque a gente sabe que se a gente não ligar o farol nas vias, nas rodovias, a gente é multado. Então, que a prefeitura ajude nessa educação do trânsito. Outras solicitações em relação ao semáforo da Avenida Guarabira com o retão, que não tem tempo para os pedestres atravessarem nas faixas de pedestre. À medida que um semáforo fecha, o outro abre, e aí o pedestre tem que se virar dando uma carreira, como diz o Matuto, para não ser atropelado. E também, mais uma solicitação através do Projampa na Avenida Casimiro de Abreu e Brisamar, para que seja asfaltada aquela avenida e que tenha uma manutenção nas vias... Nas... Próximo destaque, vereadora. Destaque é do vereador Tibério Limeira, é o 12766, requer a vossas excelências, na forma regimental, conforme o dispositivo artigo 171, inciso 10, depois de ouvido o plenário, que esta casa conseguir em ata dos trabalhos e voto de aplausos para a gestora e superintendente da Escola de Serviço Público do Estado da Paraíba, ESPEP, a senhora Luciene Alves Coutinho. Destaque é do vereador Tibério Limeira. Vereador Tibério. Bom dia, vereador Dinho, que hoje preside os trabalhos. Saudar os telespectadores da TV Câmara, as pessoas que estão na galeria assistindo à nossa sessão ordinária desta quarta-feira. E só reafirmar esse voto de aplauso que nós apresentamos para a professora Luciene Alves Coutinho, que é superintendente da Escola de Serviço Público da Paraíba e que esse ano conseguiu capacitar 900 servidores públicos do Estado, inclusive voltando à modalidade de ensino à distância, enfim, exatamente pela sua dinamicidade, pela sua capacidade de gestão e pela sua forma de conduzir aquele espaço. Então, quero registrar esse voto de aplauso e dizer que é uma honra para o Estado e é uma honra ter contato também com a amizade da professora Luciene. Obrigado. Eu tenho que dar uma olhada. Mas eu não acho que não é, não.
Está aqui da vereadora Sandra Marrocos. Aliás, é um recurso da vereadora Sandra Marrocos. Vereadora Sandra Marrocos, vereadora dessa Casa Legislativa, vem a presente desse plenário apresentar recurso contra a decisão proferida no dia 4 de dezembro pela Comissão de Constituição, Justiça e Legislação, que opinou pela inconstitucionalidade do projeto de lei 301 de interesse da vereadora, com fundamento no artigo 68 e seguintes do regimento interno da Câmara Municipal de João Pessoa. Esse aqui é da vereadora, esse recurso é da vereadora Sandra Marrocos. Por favor, Sandra, justifica esse recurso, Flor. Não, Sandra. É o microfone, Sandra. Sandra, é o microfone, querido. Vereadora Sandra. O microfone, por favor. Com a palavra, a vereadora Sandra. Eu me desculpe, eu estou numa correria louca, que eu estou fora de casa, então está a maior dificuldade para chegar, né, na hora. E eu ainda não estou com recurso em mão, estou pedindo aqui a minha assessoria cópia, mas eu estou entrando com recurso e aí, estatutariamente, a gente, né, tem a aprovação dele, colocar aqui o vereador Bruno Farias, ele foi o relator e deu pela inconstitucionalidade do projeto Escola Livre, e aí a gente entrou com recurso embasado, inclusive juridicamente, comprovando a constitucionalidade do projeto, né? Se quiser discutir o mérito, não será na Comissão de Constituição e Justiça, e a gente quer que aprove aqui, que avalie a questão do recurso referente ao projeto Escola Livre. Eu solicito ao meu gabinete que traga cópia aqui, porque eu estou sem ele. Eita, foi, Janete? É, né, porque foi rápido. É a solicitação do recurso, ela já falou, Raíssa. O próximo vereador, Raíssa. Destaque. Vereadora Sandra. Destaque também da vereadora é a criação da comissão que assina a vereadora Sandra Marrocos, vereadora Helena Holanda e vereadora Raíssa Lacerda. Destaque é da vereadora também Sandra Marrocos. Pronto. É o último destaque, senhor presidente. Isso aí é o projeto de Eduardo. Não, ela quer falar das comissões, da comissão que foi criada. Vereadora Sandra. Nós criamos a comissão. Oi. Queria solicitar que o recurso seja incluso em ata, ele está em mãos da assessoria de parlamentar. E eu queria chamar a atenção da casa, vereador Humberto, vereador Marcos Henriques, e colocar a vereadora Helena Holanda, a vereadora Raíssa, né, da maestria, da sintonia que a bancada de mulheres da Câmara Municipal de João Pessoa, a gente está procurando ter em pautas que a gente pode somar. E aí tem um projeto, e aí já para os vereadores e vereadoras que estão agora no primeiro mandato, a gente tentar explicar o que é isso, né? É a medalha Mulher Cidadã de Nalva Bezerra, que ela é entregue. Obrigada, Marcos e Humberto. Ela é entregue no dia 8 de março, na sessão especial alusiva ao Dia Internacional da Mulher, ou seja, ela não conta nas honrarias da casa, para a gente tirar essa dúvida que a comissão, Dinho, que estava avaliando o regimento interno, achou que era mais uma honraria, não é, mesmo porque foi um projeto de resolução e não é nenhum vereador ou vereadora que indica a honraria. O que é que diz o projeto? Ele diz... Obrigada, querida. Ele diz que a... Foi tu? Obrigada, amor. Ele diz que a cada 8 de março, na sessão especial alusiva ao Dia Internacional da Mulher,
8 entidades ou personalidades que desenvolvem trabalhos de empoderamento e de fortalecimento da cidadania das mulheres serão homenageadas nessa casa. Então, não somos nós que escolhemos. Por quê? Porque esse requerimento que a gente deu entrada em nome da vereadora Helena Holanda, da vereadora Raíssa e da vereadora Sandra, que eu pediria que todos os vereadores subscrevessem, ela cria exatamente a comissão que vai avaliar os currículos para... Conclua, vereadora. Essa comissão, ela é composta de 4 representações da sociedade civil. Cunhã, Bamidele, que é uma entidade de mulheres negras, o Centro da Mulher de Base e a UBM, composta de 1 representação da Universidade Federal da Paraíba, 2 representações do Poder Executivo, que é uma assessoria do nosso mandato e outra da vereadora Raíssa, 3, né, e uma da vereadora Helena Holanda e uma representação da Secretaria de Mulheres do município de João Pessoa. Nós estamos dando entrada no requerimento para que essa comissão consiga trabalhar no recesso e no dia 8 a gente já consiga fazer a entrega. E, paralelo a isso, eu estou anunciando, a gente não pode dar entrada ainda, já conversei com Raíssa e Helena, que nós já vamos protocolar, já está pronto, já quero inclusive anunciar verbalmente, como não podemos, que é na legislatura que vem, uma sessão especial alusiva ao Dia Internacional da Mulher, feita, proposta por nós três, nessa onde vai ser entregue a medalha, né, o diploma Mulher Cidadã de Nalva Bezerra, e queria... Obrigada, Tiago. Não, só parabenizar, a nossa comissão é muito importante, a união... da bancada feminina da casa, eu, a vereadora Sana Marrocos, vereadora Helena Holanda. Eu acho que é importante, somos minoria, mas permanecemos, graças a Deus, unidas em defesa, em combate à violência contra a mulher e várias outras bandeiras de luta. Pauta do pequeno expediente e projetos. Em votação, os destaques, não havendo quem queira... Em votação, os destaques, em separado, o voto da vereadora Sandra. E o vereador... Em votação, os destaques aqui lidos. Inclusive o do vereador Marmuto, todos os destaques. Em separado, o voto da vereadora Sandra, vereador Tibério e vereador Marcos Henrique. E Eduardo Carneiro. Não houve destaque, eles vão querer falar. Não houve destaque. Aprovados. Declaração de voto do vereador Eduardo Carneiro, vereadora Sandra, Marcos Henrique e Tibério. E Carlão pediu também. E o vereador Carlão, 1 minuto para cada um. Vamos ser breve que a gente vai ter votação. Vereador Eduardo. Vereador Dinho, presidente, eu gostaria de votar contrário a esse voto de repúdio, deixar consignado em ata, até porque o presidente Ciro Gomes, eu participei do evento que fez aqui no Hotel Tambaú, fez um grande evento com muita lucidez, falando sobre o Brasil como um todo, como a política brasileira, como a economia brasileira. Portanto, eu quero consignar meu voto contrário a este voto de repúdio. Vereadora Sandra. 1 minuto. Antes de, né, quer declarar voto, parabenizar, né, o presidenciável Ciro Gomes, né, esteve aqui, presente, eu fui, pelo o vereador Humberto estava lá, o vereador Marcos Henriques, e assim, foi um momento, eu defendo a pré-candidatura do companheiro Lula, é ela que eu defenderei, mas foi muito bom perceber aquele auditório lotado, vereador Marcos Henriques, e perceber que a gente tem alternativas na esquerda desse país. E ele chegou aqui dizendo exatamente o que precisava ser dito, né? Então, voto contra, o voto de repúdio. Acho que ele poderia ter usado outras terminologias, concordo, mas votarei contra o voto de repúdio a essa pessoa que nacionalmente se coloca enquanto uma alternativa das esquerdas para, de fato, acontecer a mudança e esse país voltar a ter democracia e a ter liberdade. Muito obrigada.
Vereador Humberto Pontes. Vereador Marcos Henrique. Eu estive presente, senhor presidente, no debate, na palestra do presidenciável Ciro Gomes, e confesso que sempre demonstra uma desenvoltura, né, acima do comum, né, e que está localizado no campo democrático popular através de um projeto progressista, né, que foi apresentado pelo presidenciável Ciro Gomes. Eu, como petista, não poderia concordar com o voto de repúdio, porque estava lá e vi quando ele disse que Eduardo Cunha tinha parceiros aqui na Paraíba. Então, pelo visto, a ficha caiu, a carapuça caiu em alguém. A carapuça caiu em alguém, porque está se apresentando um voto de repúdio, quando, na verdade, ele disse que tinha ramificações na Paraíba. Então, fica... Acho estranho isso, né? Eu acho que isso é uma forma de confessar. Eu acho que foi muito infeliz esse voto de repúdio, mas, enfim, quero me posicionar contra, ao mesmo tempo que acho o presidenciável Ciro Gomes alguém que, de capaz e que pode muito bem estar no campo democrático popular. Vereador Tibério. Só para declarar o voto também, presidente, acompanhando o vereador Eduardo, a vereadora Sandra e o vereador Marcos. Acredito, não pude estar presente no evento, mas acredito que, pelo que vi, foi um grande evento. O presidenciável Ciro Gomes representa o campo democrático popular. Falou algumas coisas que são próprias do seu temperamento, inclusive tem problemas políticos e pessoais. Aí é uma disputa pessoal entre o ex-deputado e ex-ministro Ciro Gomes e o vice-prefeito Manuel Júnior, que eu, sinceramente, acho que não nos cabe nos meter, porque daqui a pouco pode aparecer novidades que nos deixem em situação vexatória e constrangedora. O que eu acho que nos cabe é elogiar o evento e respeitar o tamanho e a figura de Ciro Gomes para o campo da esquerda e para o debate do Brasil. Vereador Carlão. Presidente, vereador Dinho, amigos presentes, na realidade, o voto de repúdio que é dado ao desequilibrado Ciro Gomes, desequilibrado, é porque é um homem que por várias vezes luta contra o nosso estado, a nossa Paraíba. Lembro muito bem, vereador Marmuto, quando um paraibano estava entre os três na possibilidade de ser ministro da saúde, ele se levantou contra, gritando do Ceará, esbravejando. Lembro também que o desequilibrado Ciro Gomes, ao vir para cá, ao terminar sua fala, de forma desordenada, desequilibrada, diz que estaria aqui, inclusive, até pela manhã, para decidir do modo que ele queria. Eu digo a Ciro Gomes, para gritar aqui na Paraíba, que ele que grita aqui na Paraíba, chamando como se fosse para as vias de fato, que Paraíba não tem medo de cabra que vem do Ceará para esbravejar e falar pilhere aqui não. Se ele tivesse de gritar, ele viesse gritar aqui dentro. Por que ele não veio gritar aqui? Acontece que o Ciro Gomes, na realidade, é um homem. Infelizmente, vereador. Vereador Marmute. Vereador Marmute. Eu quero inicialmente lamentar a defesa dos colegas aqui, a postura desequilibrada, descontrolada e nefasta, já comprovada duas vezes aqui na cidade de João Pessoa, do então ex-ministro, no caso, ex-ministro Ciro Gomes. Essa casa, no ano 2014, salvo engano, já aprovou um voto de repúdio pelas atitudes negligentes, imprudentes desse cidadão. Agora não está sendo diferente. Essa casa novamente aprova um voto de repúdio porque e mostra sua altivez e mostra o compromisso com a nossa cidade, porque nós não poderemos, vereadores, permitir que um cidadão venha lá de Alhures para chegar aqui e defecar na cabeça da gente. Simplesmente um cidadão que chega de forma equivocada, irresponsável, de forma
limite, vereador. Um minuto que eu dei para todos, a gente vai entrar em votação. Vossas Excelências terão 5 minutos de cada um após as votações para debater e discutir o tema preferido. Vereadora Raíssa, algum expediente ainda em mesa, vereadora? Sim, presidente Dinho. Pauta do pequeno expediente, projeto de emenda à lei orgânica. Última leitura, vereadores. Projeto de emenda à lei orgânica, vereador Dinho, Valdir Dowsley, altera o inciso 1 do parágrafo 1º do artigo 24 da lei orgânica do município de João Pessoa e da outras providências, já na quarta leitura. Quinta leitura, senhores vereadores e vereadoras. Bom, vamos dar início agora às nossas votações. Após o término, cada vereador terá o seu tempo regimental para debater e discutir. Vereadora Raíssa, para ler a pauta da ordem do dia de hoje. Senhores vereadores e vereadoras, veto número 56, Executivo Municipal. Veto logo do meu projeto. Veto total ao PLO número 80/2017, de autoria da vereadora Raíssa Lacerda, que dispõe sobre a dispensa de parada de ônibus urbanos nos pontos de embarque e desembarque no município de João Pessoa para pessoas idosas e gestantes. Aprovado. Manutenção do veto. Aprovado parecer na CCJ pela manutenção do veto. Como vota a oposição, vereador Léo Bezerra? Deixa eu explicar meu projeto. Deixa eu explicar. Meu projeto, da mesma forma que tem para as mulheres, vereadora Sana Marrocos, da mesma forma que tem para as mulheres, eu acho que tem que ter uma parada especial também para pessoas idosas. Tendo em vista a idade, todo mundo vai envelhecer. Eu respeito as pessoas idosas. E outra coisa, eu fiz um acordo, houve até um acordo com o secretário Batinga, de colocar horário, colocar até um horário. O horário seria a partir das 6 horas da noite. Então, faço um apelo aos vereadores, já que houve um diálogo com o nosso querido Batinga e também acordado com o Milanês Neto, a base, eu quero dizer a base aliada, que eu colocaria a emenda, vereador Damásio, especificando o horário, que não seria o dia todo, de manhã e de tarde, seria a partir das 6 da noite. Então, já tinha acordado com ele e também a partir das 6 da noite, porque é o horário mais perigoso na parte noturna. Então, eu estou falando... Não, para os idosos, vereadora Helena. Parada preferencial para os idosos. Ele pode acenar e o ônibus para em qualquer lugar, em respeito aos idosos. Então, houve veto por parte da prefeitura. Eu vou dar uma lidazinha no primeiro parágrafo dele. É melhor, porque eu estou notando que alguns vereadores têm dúvida. Dirijo-me à egrécia Câmara Municipal de João Pessoa, por intermédio de Vossa Excelência, presidente, para comunicar que, usando das prerrogativas exclusivas que me conferem, artigo 35, parágrafo 2º da Lei Orgânica do Município de João Pessoa. Eu vou botar quem? De autoria da vereadora Raíssa Lacerda, que dispõe sobre o embarque e desembarque dos usuários idosos, gestantes e portadores de necessidades especiais. Idosos, gestantes, preste atenção para vocês não votarem depois contrário. Idosos, gestantes e portadores de necessidades especiais. Por considerá-lo, aqui ele disse que considerava inconstitucional. Só que os benefícios são para idosos, gestantes e pessoas com deficiência. Dispõe sobre a dispensa da parada de ônibus nos pontos de embarque e desembarque no município de João Pessoa. Os ônibus do município de João Pessoa não precisarão embarque e desembarque de passageiros idosos com idade superior a 60 anos de idade, gestantes e portadores de necessidades especiais obedecerem às paradas obrigatórias em pontos pré-estabelecidos. Parágrafo 2º, a pedido de Léo Bezerra, eu estou lendo na íntegra, a pedido do vereador Léo e dúvida de mais colegas. Os ônibus poderão parar para embarque e desembarque de passageiros idosos, gestantes e portadores de necessidades especiais nos locais indicados
e sinalizados por este, desde que respeitado o itinerário originário da linha. Então, locais indicados e sinalizados por este, desde que respeitado o itinerário da do ônibus. Não vai desrespeitar o itinerário do ônibus em nada, vereadora Helena Holanda. Artigo 3º. Para parada fora dos pontos oficiais, deverão os condutores dos ônibus coletivos obedecerem à legislação de trânsito e normas vigentes de circulação e parada de veículos a fim de permitir o embarque e desembarque com segurança e em local adequado. Artigo 5º. O Poder Executivo deverá regulamentar, através do competente decreto, as penalidades para os que não respeitam a presente lei. Artigo 6º, essa lei entra em vigor a partir de sua publicação. Vocês ainda têm dúvida? Então, é para gestantes, portadores de necessidades especiais e para idosos. Não vai atrapalhar o itinerário. Foi pessoas com, aliás, portadores não, pessoas com necessidades especiais, pessoas com deficiência e gestantes e idosos. Com o líder Milanês Neto, que não se encontra aqui, a bancada de situação, combinamos de derrubar o veto, contanto que eu adequasse um horário. No caso, seria o horário, Bispo José Luiz, seria à noite. Se algum vereador tiver alguma dúvida de algum artigo, então, pessoas com deficiências, pessoas com necessidades especiais, gestantes, idosos, não atrapalhando o itinerário do ônibus. É de acordo tudo com a CEMOB. Para discutir, vereadora Sandra Marrocos. Eu chamei, primeiro, parabenizar a vereadora, e eu chamei a atenção no grupo dos vereadores e vereadoras, não sei se vocês observaram, para a quantidade de veto, porque a gente recebeu com antecedência e eu li, e os absurdos, Marcos, vetos da situação, vetos da oposição desnecessários, de projetos que não cria despesa para o governo, de projetos que vão ajudar na administração. Então, eu quero dizer, e vou falar em nome de todos os vetos, porque eu vou votar contrário, contra todos eles, pela derrubada do veto, porque é um absurdo, é um desrespeito para com essa casa, com a bancada de situação, com a bancada de oposição, a quantidade de vetos que o prefeito João Pessoa tem feito aos nossos projetos. Ou seja, a gente não... Dinho, presidente Dinho, a gente não... Daqui a pouco a gente só vai conseguir aprovar nome de rua e honraria, porque todos os outros são vetados pelo prefeito. Eu estou falando aqui agora, mas falei no grupo da gente, chamei a atenção de cada um e de cada uma, que disse, inclusive, que a equipe jurídica do prefeito precisa avaliar, para concluir, vereador Mangueira. Vereadora Raíssa Lacerda, seu projeto é de suma importância. Agora, eu queria perguntar a Vossa Excelência, porque eu já tenho um projeto já aprovado e sancionado, que as pessoas com deficiência visual não têm parada obrigatória em qualquer local do trajeto. Por isso que aqui tem vários projetos tramitando nessa casa. Já tem esse projeto, já foi aprovado. Existe um problema, vereador Dinho, vereador Sandra Marroco, que tem vários projetos aqui nessa casa que eles ficam semelhantes. Tu está entendendo? Por isso que eu acho que alguns têm veto. Aí, realmente, o vereador não tem culpa, que o vereador que quer fazer seu projeto para melhorar, principalmente, a situação da população. Mas eu tenho visto aqui vários projetos no decorrer desse período aqui, desse primeiro semestre aqui, segundo semestre, entrada de segundo semestre, que são vários projetos aqui que se assemelham. Eu já vi uns 4 projetos aqui se assemelhar com meus projetos. Eu acho que alguns, por isso que alguns têm veto, certo? Mas a senhora está de parabéns. Deus lhe abençoe e continue assim. Vereador Humberto. São vários projetos. Vereador Humberto, para discutir. Senhor presidente, vereadora Raíssa, eu até entendo a importância do seu projeto. Agora eu vou falar como membro da segurança pública. Nós utilizamos um termo na segurança pública que é o cheiro do queijo. E me deixa muito preocupado, porque essas pessoas possam ser utilizadas para exatamente fazer o ônibus parar em locais esquisitos, fora da parada, e aí praticarem assaltos.
É muito mais seguro se pegar o ônibus na verdadeira parada, onde tem várias pessoas num ponto. Então, me preocupa esse projeto, nem o que eu falei. É, essas pessoas podem ser utilizadas exatamente para parar o ônibus em locais ermos, em locais escuros, para que possa ser utilizado para a prática de crimes. Então, é nesse sentido que eu me preocupo e que manifesto o meu voto contrário. Com todo respeito. Vereadora Raíssa. O vereador Mangueira, ele apenas acrescenta. Acrescentou o de Vossa Excelência, excelente. O veto não foi por esse motivo. O veto, deixa eu deixar claro a vocês, quando eu falei com o líder e com o chefe do gabinete do prefeito, foi vetado por aqui pela casa, e eu pedi para derrubar o veto, para a nossa bancada derrubar, porque eles queriam que eu estabelecesse o horário, que fosse só à noite, que é um horário, e determinados locais de parada, embarque e desembarque, determinado pela CEMOB, que fosse determinadas as paradas, aquelas paradas que as gestantes, as pessoas com necessidade, os idosos vão pedir, é determinado também pela CEMOB, e é determinado o horário também pela CEMOB. Então, eu vou colocar uma emenda a esse projeto no ano que vem. Esse apenas acrescento de Vossa Excelência. Eles colocam gestantes, idosos e pessoas com necessidades especiais, pessoas com deficiência. Esse apenas acrescenta. Foi acordado com o prefeito porque ele se preocupou com os locais, vereadora Helena Holanda. Então, ficou determinado que a CEMOB é que determina mais locais para pessoas com deficiência, mais locais para gestantes e mais locais para idosos poder pedir a parada dos ônibus. E ficou também de eu colocar a emenda com o horário também para o ano. Eu disse, se eu derrubar o veto, eu coloco tudo de acordo com a CEMOB, porque Batinga é um professor em trânsito. Aqui eu tiro o chapéu para o secretário Batinga. Vereadora Helena, para a gente colocar em votação. Microfone, tá? Oi. Raíssa, eu elogio e parabenizo pela iniciativa. Sei que todos os vereadores estão aqui querendo, lutando para dar melhor qualidade de vida às pessoas com necessidades especiais. Porque quando você fala... Quando você coloca pessoas com necessidades especiais, você está colocando todas as pessoas... Viu, Raíssa? Quando você fala pessoas com necessidades especiais, você coloca todas as pessoas que têm necessidade de atendimento especializado, seja deficiente, idoso, aidético, escambau, certo? E acrescentar para o cego pegar homem em qualquer lugar, isso não dá certo. Primeiro que o cego pega nos pontos de ônibus, porque ele já aprende. Existem professoras de locomoção, para orientar o cego chegar naquele ponto. Vai ser impossível ensinar o cego e para todo epitar a sua hipótese. Aprovado o repúdio. Não posso. A gente vai ter que colocar em votação. Para ficar mais democrático, a vereadora Raíssa já leu o seu projeto. Eu vou pedir para o vereador Bruno Farias encaminhar pela oposição e pela situação, o vereador Bispo Zé Luiz. Como vota o vereador Bruno? Tiago não está no plenário. Como vota o vereador Bruno? Para encaminhar, vereador Bruno. Senhor presidente, pessoalmente eu voto pela manutenção do veto e coletivamente, em discussão com os colegas que integram a bancada, nós liberamos para cada um votar de acordo com o seu posicionamento. Como vota a situação, vereador Bispo Zé Luiz? Som, pronto. Bem, conversando com alguns colegas aqui e fazendo uma breve consulta, estão pedindo para votar a favor da manutenção do veto. Pela manutenção do veto. Voto contrário, vereadora Raíssa, vereadora Sandra e vereador Marcos Henrique.
pela manutenção do veto. Declaração de voto da vereadora Sandra. É, para não perder minha coerência, sabe, que é uma das coisas mais preciosas do meu fazer político, mesmo porque eu fui chamada a atenção no grupo da oposição para os vetos do prefeito. Teve um debate, né, no nosso grupo da oposição, e eu esperava, inclusive, outra posição aqui, mas eu respeito a de cada um e a de cada uma. E, inclusive, externei esse debate além do nosso grupo, levei para o grupo onde tem vereadores e vereadoras também da situação. Então, em nome da coerência, por acreditar que o prefeito tem vetado absurdos, respeitando o que a vereadora Helena coloca, eu voto pela derrubada do veto em respeito à minha história e à minha coerência. Muito obrigada. É mantido o veto. Próximo projeto, vereadora Raíssa. Eu pediria, inclusive, se a nobre secretária e os pares concordarem, como há um volume muito grande de vetos, ela lesse os vetos e a gente votasse em bloco, se os vereadores assim permitirem. Aí pede destaque no que você achar destaque, que necessita. Vereadora Raíssa. É, respeito demais a opinião, viu, de todos os vereadores. Essa casa é uma casa democrática, a gente tem mais é que respeitar a mesma opinião. Veto 57, Executivo Municipal. Veto total PLO do vereador, de autoria do vereador Bruno Farias, que institui o Plano Municipal do Livro, Leitura, Literatura e Bibliotecas do município de João Pessoa. Aprovado o parecer pela manutenção do veto na comissão. Vereador Bruno. Vereador... Executivo Municipal, veto ao projeto vereador Elton René, que dispõe sobre as ações de combate à dengue nos cemitérios do município de João Pessoa. Parecer favorável pela manutenção do veto. Veto, destaque para a vereadora Sandra. E destaque para o vereador Bruno Farias no dele. E destaque para a vereadora Sandra. Não? Não. Veto total do prefeito vereador Elton René, que dispõe sobre a divulgação da lista de espera para vaga nas escolas municipais e de educação infantil no município de João Pessoa. Veto total ao projeto de lei... Destaque, vereadora 191, Sandra. De autoria do vereador Eduardo Carneiro, que dispõe sobre a gravação em áudio e vídeo dos processos licitatórios e sua transmissão ao vivo. Veto total ao projeto de lei... Parecer ao contrário. Esse meu veto aqui. Esse meu veto aqui eu quero, tá? Tá. Veto do Executivo Municipal, veto total, projeto de lei de autoria da vereadora Sandra Marrocos, que dispõe sobre a proibição do comércio de veneno denominado carbamato, conhecido como chumbinho. É, aprovado o parecer, contrário ao veto. Veto total de autoria do vereador Eduardo Carneiro, que estabelece a possibilidade de agendamento por meio telefônico de consultas para pacientes idosos e pessoas com deficiência. Parecer contrário ao veto. Veto total ao projeto de lei do vereador Elton René, que dispõe sobre a divulgação dos preços pagos por medicamentos e serviços por parte das organizações sociais. Rejeitado o parecer da CCJ pela manutenção do veto. Destaque do vereador Sandra. Destaque também no Diel. Tá ok? Veto parcial ao projeto de lei número 176, de autoria do vereador Léo Bezerra. Mas você é muito bem-vinda mesmo. Que dispõe sobre a possibilidade da rede pública de saúde afixar em local visível lista dos profissionais que exercem atividades nos PSFs, UPAs e hospitais. Rejeição do veto. Pronto, os vetos já foram lidos, senhor presidente. Depois vem matéria, senhor presidente. Olha, lembrando aos nobres parlamentares, que não existe pedido de destaque no projeto de lei. O que há é uma divergência de voto. Então, os projetos que a gente vai votar aqui agora em bloco foram os que não tiveram divergências e os outros vamos colocar em discussão. Vereadora Raíssa, atenção. Os projetos que não houveram divergência. Atenção, vereadores. O projeto do vereador Bruno Farias, da CCJ, pede pela manutenção do veto. O projeto também...
do vereador Elton René, pede pela parecer favorável pela manutenção do veto. Deixa vocês entenderem. Eu vou... Ok. Pela ordem, eu vou ler primeiro os que estão pedindo a manutenção do veto, ok? Pela manutenção do veto. É da vereadora, o da vereadora Raíssa Lacerda, aquele que vocês já votaram. Pela manutenção do veto do vereador Bruno Farias, que institui o plano municipal do livro Leitura e Literatura nas Bibliotecas. Esse é pela manutenção. Pela manutenção também, o de Elton René dispõe sobre ações de combate à dengue nos cemitérios do município de João Pessoa. Esses são pela manutenção. Mais um pela manutenção. Veto total no de Eduardo Carneiro, que dispõe sobre a gravação em áudio e vídeo dos processos licitatórios e sua transmissão. Esses quatro é pela manutenção do veto. Vereadora Sandra, não existe tem destaque em veto. Um projeto de lei. Não tem para destaque discutir. Em veto. Para discutir. Para discutir, vereadora Sandra. Questão de ordem, vereador Bruno, que antecede. Senhor presidente, eu faço um apelo para que nós possamos, até para que as pessoas que acompanham, seja aqui do plenário, seja através das ondas da TV Câmara, para que as pessoas possam se situar a respeito de nosso trabalho. Qual é o meu apelo? Se vai votar de maneira blocada, que nós votemos primeiro aqueles vetos cujos pareceres são pela manutenção. Em seguida, nós votemos os vetos cujos pareceres são pela rejeição. Se houver, dentre os vetos, alguma divergência, que nós votemos em separado esse projeto em que há divergência. Pelo que eu entendi, existem quatro projetos, aliás, quatro vetos, cujo parecer foi pela manutenção. A vereadora Sandra pediu destaque em um, o do vereador Elton René. Portanto, que nós votemos os três, para os quais não há destaque, em seguida, votemos esse em que há um pedido de destaque. Mesmo entendimento, mesma lógica, mesmo raciocínio, para aqueles pareceres, para aqueles vetos em que houve parecer por sua rejeição. É esse o apelo que lhe dirijo, senhor presidente. Lembrando aos vereadores que o plenário é soberano. Foi acordado que seria lido em bloco, mas é justa a solicitação de Vossa Excelência e vou solicitar, pela ausência do líder milanês, que o vereador Bispo Zé Luiz concorde ou não. Vereador Bispo Zé Luiz. Há acordo? Pronto, estou com som. Bem. Lembrando que o plenário é soberano. Eu fui informado que há uma inconstitucionalidade nessa questão. E foi pedido para que os vereadores votassem a favor da manutenção do veto. Ok, então vamos pedir à secretária Raíssa que separe os projetos que, pela manutenção do veto, vamos votar em bloco e em separados pela manutenção. Vereadora Raíssa. Vou repetir mais uma vez. Pela manutenção do veto, é o do vereador Eduardo Carneiro, sob a gravação em áudio e vídeo dos processos licitatórios. Pela manutenção do veto, é o de Elton René, dispõe sobre ações de combate à dengue dos cemitérios. Pela manutenção do veto, é a autoria de Bruno, institui o plano municipal do livro e leitura e literatura. O meu nem precisa mais, né? Que já foi lido, né? Ou de novo? O meu já foi, só esses três, os que não foram votados. Então, pronto, esses três. No, na realidade, são três que vocês já derrubaram o meu, o plenário é soberano. Já mantiveram o meu. Em votação, em discussão, vereadora Sandra Marrocos. Eu tenho um posicionamento que todos e todas já sabem, mas colocar que o vereador Elton René, inclusive, parabenizá-lo, Elton, você solicitou que eu ficasse atenta aos vetos e aos projetos
que chegasse nessa casa de sua autoria, estou fazendo, e dizer que é uma ação fantástica, porque o que Elton quer é prevenir exatamente que o mosquito da dengue, que inclusive é a microcefalia, né, é algo que traz presente nesse tipo de contaminação pela mordida. E eu não entendo como é que o prefeito veta um projeto desse. Mas colocar que eu pedi destaque em todos os... Elton, não vou fazer destaque nos demais. Vou votar contrário aos vetos do prefeito, porque em posicionamento aquilo que eu já coloquei, pela coerência de todos e todas nós. Mas, Elton, eu estou atenta e quero parabenizá-lo não só por ter apresentado os projetos que estão em pautas, mas principalmente por ter pedido para que ficasse atenta. Então, é um vereador, um parlamentar preocupado com as ações, mesmo estando fora da Câmara. Então, Elton, fiz o que você me pediu. Muito obrigada, vereador. Em discussão ainda o projeto. Não haver nem queira discutir, aprovados os projetos. Vereadores, eu vou pedir a gentileza que Vossa Excelência prestem atenção, porque a única solicitação para a discussão foi a vereadora Sandra. Vereador Bruno, para discutir. Senhor presidente, eu venho fazer um apelo aos colegas no que pertine ao projeto, aliás, ao veto número... Ao veto número 072, de autoria, de um projeto de lei de autoria do vereador Eduardo Carneiro, que dispõe sobre a gravação em áudio e vídeo dos processos licitatórios e sua transmissão ao vivo na forma que especifica. Na realidade, os motivos que fundamentaram o veto por parte da Prefeitura Municipal de João Pessoa, eles estão um tanto quanto equivocados. O que diz a Prefeitura para sustentar a tese de inconstitucionalidade? A Prefeitura diz que, pelo fato de o projeto do vereador Eduardo Carneiro disciplinar questões atinentes a licitações e contratos, essa competência... Conclua, vereador. Essa competência seria exclusiva da União, legislar sobre licitação e contrato. Ocorre que a Constituição Federal, de maneira muito clara, a Constituição Federal diz que a União compete legislar de maneira geral, sobre normas gerais de licitação. O projeto do vereador Eduardo Carneiro, em instante algum, senhores vereadores, aborda normas gerais de licitação. O projeto do vereador Eduardo Carneiro, ele vai para questões específicas. E a própria Constituição diz que estados e municípios podem legislar sobre licitação em matérias específicas e não em normas gerais. E existe, senhores vereadores, uma nota técnica do Ministério Público da Paraíba que atesta a legalidade, a constitucionalidade. Infelizmente, terminou em discussão ainda os projetos lidos pela vereadora Raíssa. Vereador Eduardo Carneiro. Vereador Dinho, agradecer a lucidez da fala do vereador Bruno, que de maneira, por ser um grande jurista, ele faz uma defesa extremamente técnica, que foi complementando a sua fala, vereador Bruno. Esta nota técnica foi encaminhada pelo Ministério Público e, na verdade, este projeto ele servirá, a partir dessa nota técnica e aprovado no Conselho de Combate à Corrupção e Transparência Pública do Estado da Paraíba, ele será encaminhado como modelo para ser apresentado nos 223 municípios da Paraíba. E o que nós pedimos aqui hoje é a derrubada desse veto, porque é importante para esta casa. Esse é um projeto que visa o combate à corrupção, à transparência pública. Transparência pública essa, que eu não entendi quando recebi este veto, porque a Prefeitura de João Pessoa se gaba por ser extremamente transparente e, na realidade, aqui ela comprova que não está sendo transparente
E muito pelo contrário, ela está querendo encobrir o nascedouro da corrupção, que é justamente nos processos estatórios. Essa é a realidade que nós estamos vendo aqui. Por isso, eu peço aos colegas, isso é uma questão que não é uma pauta, para concluir. Conclua, vereador. Esta pauta não é uma pauta de oposição ou situação, vereador Carlão. Esta é uma pauta comum entre todos os vereadores, porque a pauta de combate à corrupção, ela, sem dúvida nenhuma, precisa estar sendo extremamente, incessantemente discutida aqui nesse plenário. Por isso, eu peço aos colegas, não só da bancada de oposição, mas também os colegas da bancada de situação, que derrubemos esse veto para que nós possamos ter essa casa uma marca de combate à corrupção. É impossível nós que estaremos um projeto como esse, servindo de modelo para os 223 municípios, e onde nasceu esse projeto, que é na cidade de João Pessoa, esse projeto não seja aplicado. Portanto, eu peço aos colegas vereadores que vejam bem esse projeto para a gente derrubar esse veto do prefeito. Muito obrigado. Em discussão ainda os projetos que a vereadora Raíssa leu em bloco. Peço ao segundo secretário Eduardo Carneiro para assumir a primeira secretaria. Não havendo quem queira discutir, em votação. Para encaminhar o líder Bruno Farias. Sim pela manutenção do veto. Não pela derrubada do veto. Senhor presidente, nós encaminhamos o voto não para a derrubada do veto, principalmente nesse veto particular, o 0072, que foi, senhores vereadores, repito, uma recomendação do Conselho Estadual de Combate à Corrupção e Transparência. Eu não quero crer que o governo e sua bancada possam ir de encontro a uma recomendação do Ministério Público Estadual, a uma orientação do Conselho Estadual de Combate à Corrupção e Transparência. Eu tenho certeza de que os integrantes da bancada de governo haverão de seguir a linha de entendimento jurídico do Ministério Público Estadual e do Conselho de Combate à Corrupção e Transparência. Certamente, lá no Ministério Público, existe um entendimento... Vereador Bispo, para encaminhamento. Questão de ordem, vereador Humberto. Eu gostaria de solicitar, senhor presidente, que, como são quatro, que esse projeto, o veto 072, seja votado separado. A gente vota os três e esse 072 vota separado, já que há uma divergência. Já foi lido pela secretária Raíssa. Estamos já em momento de votação. Os três a gente vai votar pela manutenção. Os três estão em bloco. Pela manutenção do veto ou derrubada do veto. Os três, o outro está em separado. Vereador Bispo Zé Luiz, para encaminhamento pela bancada de situação. Senhor presidente, nós votamos pela manutenção do veto. Não, já está. Em votação. Em votação, declaração de voto, quem quiser, em destaque, declaração do voto, vereador Bruno, vereadora Sandra e vereador Humberto. Declarar o voto. Quer declarar? Bruno, eu e Carlão pediu. Tu vai declarar. Em votação. Eu quero declarar o voto também. Declaração de voto, vereador Bruno Farias. Senhor presidente,
em nome da transparência, da publicidade, estamos lidando com uma prefeitura que se jacta, que enche o peito para dizer que é transparente, que é uma daquelas que tem o maior índice de transparência no Nordeste, no Brasil e em nosso estado. Então, em nome desse princípio, que é muito caro a quem defende a democracia, o Estado de Direito, o meu voto é pela rejeição do veto. Eu voto do ponto de vista ideológico, eu voto em razão do entendimento jurídico, porque não é possível que aqui se questione a competência jurídica do Ministério Público do Estado da Paraíba, que tem entendimento absolutamente claro pela constitucionalidade do projeto do vereador Eduardo Carneiro. Então, em nome dos princípios republicanos, eu voto pela rejeição ao veto dos projetos que aqui estão sendo debatidos, em especial do veto 0072. Declaração de voto do vereador Eduardo Carneiro. Para declarar meu voto, obviamente, pela rejeição do veto, também de maneira ideológica, técnica e jurídica, porque com essa nota técnica, com esse parecer técnico do Ministério Público, do Conselho de Combate à Corrupção, com o Conselho de Transparência Pública, inclusive, vereadores, um projeto que servirá de modelo, vou repetir, para os 223 municípios da Paraíba, João Pessoa, que foi onde nasceu o projeto, ele não será aplicado na prática. Portanto, eu peço aos colegas que essa bandeira é uma bandeira comum. Combate à corrupção, no momento que nós vivemos, é uma bandeira comum. Não é uma bandeira de oposição ou situação. É uma bandeira de combate à corrupção, um projeto extremamente importante, um projeto que está com toda a parte jurídica e nota técnica aqui em anexo, e qualquer vereador desta casa que quiser, eu encaminho a nota técnica que foi produzida pelo Ministério Público e pelo Conselho de Combate à Corrupção. Portanto, eu peço aos colegas que nos acompanhem na rejeição desse veto. Declaração de voto do vereador Humberto Pontes. É lamentável, vereador Eduardo Carneiro, como se um governo que prega ser o mais transparente e tem medo e veta um projeto que traz transparência total aos processos licitatórios. Um projeto que tem um parecer do Ministério Público. Este é o governo transparente, que vem dessa transparência que não existe, que tem medo que seus processos licitatórios sejam filmados para que possamos acompanhar. É lamentável como a bancada da situação se curva a um projeto de transparência. Então, fica aqui a minha tristeza e o meu repúdio ao veto a esse projeto, senhor presidente. Declaração do vereador João Almeida. Presidente, muito obrigado. Eu queria parabenizar até a iniciativa do vereador Eduardo Carneiro, mas eu queria deixar aqui algumas indagações. Esse projeto até é interessante, sem adentrar muito no mérito dele. Mas no governo do Estado tem, vereador? No Ministério Público. Lá no Ministério Público, que está orientando essa casa e a própria... Lá tem. Eu lhe respondo, tem não. Lá no governo do Estado tem. Eu lhe respondo, tem não. No Tribunal de Justiça tem. Eu lhe respondo, tem não. Nas outras casas tem. Tem não. Tribunal de Contas tem. Tem não. Nas demais prefeituras tem. Tem não. Vereador, quem disso cuida, disso usa. Se combate a corrupção, com punição, meu amigo. Com punição. As pessoas que estão fazendo licitação são pessoas sérias, até que se prove o contrário. Funcionários competentes, tá certo? Que são gabaritados. E toda licitação, ela é pública. Ela é pública. Então, aqui para estar com falácia, jogando palavras ao vento, para estar fazendo politicagem, meu amigo velho, eu vou dizer um negócio para você. Na hora que o Ministério Público colocar lá, eu sou o primeiro aqui a votar a favor. Então, meu voto adianto contra e, na ausência do líder aqui, já me ponho a orientar os colegas para votar contra. Vereador Léo. Senhor presidente, eu fico aqui estarrecido com o que eu estou escutando dos vereadores da situação. O prefeito tem medo de transparência? É isso que eu estou analisando? Medo de divulgar? Qual o problema? Temos aqui uma nota técnica, vereador Eduardo Carneiro,
temos uma nota técnica aqui do Ministério Público. Poderemos ser a Prefeitura Modelo. O projeto Eduardo Carneiro visa nada mais, nada menos do que a transparência. Que medo é esse? Qual o medo dessa Prefeitura de transparência nas licitações? Não está tudo em ordem? Não está tudo ok? Não precisamos instalar a CPI da Lagoa e está aí o furo. Está aí o furo. Queremos transparência, sim. Voto a favor do... voto contra o veto do prefeito, o prefeito campeão de vetos. Agora, vereador João, infelizmente, comparar o governo do Estado aqui com a Prefeitura Municipal de João Pessoa e com a Câmara, eu sou vereador de João Pessoa. Eu não sou deputado estadual, não. Eu estou votando o projeto do vereador Eduardo Carneiro. Se for votado na Assembleia, se os deputados da Assembleia votarem e colocarem esse projeto lá, eles que votem. Agora... Vereador Léo, infelizmente, a gente conclua, vereador. Tem condições, 5 horas da tarde. Infelizmente, eu não sei, vereador Eduardo Carneiro, que medo é esse que o prefeito Luciano Cartacho tem da transparência. Porque eu mesmo fiz um requerimento aqui nessa casa, fazem mais de 60 dias, pedindo a comissão que o prefeito criou para lhe fiscalizar na obra da Lagoa e até hoje não fui respondido. Que medo de transparência é essa que esse prefeito tem? Espero eu que o líder, o vereador Fernando Landim, já anunciou que 2018 a Paraíba espera, que não espere medidas dessas, medidas drásticas contra o povo e contra esclarecimento. Muito obrigado, senhor presidente. Vereadora Sandra, para encerrar. De forma muito breve, né? Inclusive em sintonia com as falas que já saíram. A gente perdeu o prazo para pedir para votar em separado e, em respeito ao regimento, eu não fiz, nem concordei quando Humberto pediu. Bom, derrubado o veto. Próximo projeto, o vereador Bruno. Mantido o veto. Todos três. Em primeiro... Próximo projeto, vereador Bruno Farias. Já votou os três. O setor da quirografia que tem, querido. Você quer que eu vá contar? Eu peço a assessoria para que verifique o número. O... Vereadores, a votação já foi feita. Estávamos apenas. Não é painel, ninguém está votando com painel, vereador. Vereador Humberto. Vereador Humberto. Pela ordem. Ninguém está utilizando o painel. O que se estava aqui era se discutindo a declaração de voto. O projeto foi colocado em votação quando o bispo Zé Luiz encaminhou o voto. O setor de ata e a assessoria legislativa vai computar a votação. Ninguém solicitou votação em nominal. O próximo projeto, se solicitado, a mesa acatará. O resultado... Eu quero saber qual o problema que está existindo. Questão de ordem, vereador João Almeida. Se vocês quiserem fazer isso, eu vou me retirar e aí a gente acaba. Meu amigo, a assessoria está aqui para isso. Agora, se vocês quiserem. Beto, fala baixo, que a imprensa está toda aí, ó. Vereador João Almeida, questão de ordem. Presidente, em questão de ordem, a minha opinião já foi explanada aqui e toda Paraíba sabe, certo? Agora, em questão de ordem, eu concordo, não houve votação, presidente. E a gente não pode... Presidente Dinho, a gente não pode aqui estar gerando precedente. Realmente não houve votação. Eu acho que a gente não pode deixar aqui... A gente não pode deixar aqui, presidente, a gente não pode deixar aqui precedentes futuros, certo?
Precedente de futuro seria redundância, mas precedente para lapsos futuros, certo? Não há aqui um consenso dessa votação. Eu, pelo menos, eu tenho dúvida dessa votação também. Então, eu proponho que Vossa Excelência, como sabedor, como sábio, abra o painel, que a gente vote aqui, ou então vote todo mundo nominalmente, para que deixe clara essa votação. Eu concordo demais. Eu estou em dúvida com a votação também. É um precedente ruim para casa e a gente tem que deixar claro. A minha opinião, meu voto, eu já expus. Eu já adiantei. Agora, a gente não pode deixar esse precedente. Então, peço, em questão de ordem, que isso não é nada mais do que uma questão de ordem, que a gente abra a votação de forma clara e conto... Vereador João Almeida, Vossa Excelência não estava em plenário. O bispo Zé Luiz encaminhou pela liderança da situação e a votação já foi. O que estava aqui sendo discutido foi a declaração de voto. Então, o projeto foi votado e a assessoria já pediu para saber o resultado da votação. Eu não vou retroceder uma votação que já houve. A vereadora Sandra, inclusive, já foi se colocado. Então, não existe dúvida. O projeto foi mantido o veto do prefeito. Agora, a votação, a assessoria está colocando. Vereadora Sandra, questão de ordem. Olha só, houve votação sim, houve votação e eu não vou, porque quando eu gosto da coisa séria, sabe, da coisa como tem que acontecer. O bispo orientou e Bruno orientou. O que está faltando é a gente saber qual foi o quantitativo de voto. Eu solicitaria a mesa que colocasse. O que houve depois foi declaração de votos e eu não vou abrir precedente. Podem ficar chateados comigo, não irei. A mesa tem razão. A gente estava em processo de votação. Agora, o que faltou foi alguém declarar voto e dar a situação, porque a oposição inteira votou pela derrubada e a gente esperava que o pessoal da situação se colocasse enquanto tal. Mas que houve votação, houve. Eu queria saber qual foi o resultado. Vereadora Sandra, para tirar a sua dúvida, a assessoria legislativa nos passa a votação. Foram 13 votos a 7. 13 pela manutenção do voto e 7 votos contra. Vereador Eduardo Carneiro, para ler o projeto. Próximo. Vereador Eduardo Carneiro, para ler o próximo projeto. Devido a esta confusão, não vamos votar mais nenhum projeto em bloco. Vai ser lido individualmente para ser votado. E peço também à assessoria que vamos colocar o painel para ser votado. Vereador Eduardo Carneiro, para ler o próximo projeto. Questão de ordem, vereador Bruno. Senhor presidente, longe de mim querer tumultuar o processo de votação. Muito bem. Estou querendo aqui esclarecer. Nós temos 8 vereadores da oposição. Não. Nós temos 8 vereadores da oposição presentes no plenário durante a votação, desde o início dessa sessão ordinária, e os 8 se manifestaram contrários ao veto. Votaram, portanto, pela rejeição. Nós temos a consciência de nossa derrota? Temos a consciência de nossa derrota. Agora, nós queremos saber, de maneira clara, qual foi o score, qual foi o placar. Então, pugnando pela transparência a que o vereador Eduardo Carneiro tanto apelou, tanto pediu em seu projeto que foi derrotado, que também haja a transparência e o esclarecimento por parte das pessoas que estão acompanhando os nossos trabalhos legislativos, né? Nós queremos saber, né, quanto foi o placar dessa votação que foi submetida agora há pouco dos vetos do prefeito. Ok, vereador Bruno, na assessoria reafirma que foram 13 votos pela manutenção do veto e 7 votos contrário. Vereador Eduardo, para o próximo projeto. E peço agora à assessoria que abra o painel para que não haja mais dúvida. Não vamos votar mais nenhum projeto em bloco. Próximo projeto. Questão de ordem, vereador João Almeida. Presidente, eu acho que errar faz parte. Pedir desculpa é nobre. Eu quero pedir desculpa a Vossa Excelência e a essa casa e a toda a Paraíba. Realmente eu não estava presente
e foi um lapso de conhecimento meu, eu não sabia do acordo do vereador Bispo, né, em voltar em bloco, tá certo? Agora, ao passo que peço desculpa, eu realmente concordo, eu assumo aqui o meu lapso, mas ao passo que peço desculpa, há tempo ainda para passar para o próximo projeto, a assessoria aí, afirmar, fazer a recontagem, porque se for, se tem 8 presentes aqui, tem que contar os 8 votos, presidente, já que todos os 8 votaram, para não deixar essa, tá entendendo, vereador Bosquinho? Esse lápis aí, esse... Presidente, eu peço agora... É só finalizando a questão de ordem, presidente, para a gente finalizar e botar um cimento em cima disso, tá? Realmente eu peço desculpa de minha falta de conhecimento, mas já que foi em bloco, bloco é bloco. Se tem 8, tem que constar 8. Então, deve ter sido um lápis aí da própria assessoria, corrigiu o lápis, tá certo? E perdeu e acabou a sua conversa, vamos para o próximo projeto. Vereador João Almeida, a assessoria informa que na hora da votação, do encaminhamento, o vereador Marcos Henrique não estava presente no plenário. Por isso que foi não computado o voto do vereador. Mas não há nada que impeça que retifique no setor de ata e coloque o voto do vereador que está presente, tanto no painel quanto na presença. Peço agora, peço a atenção dos vereadores, não vai ser votado mais nada em bloco. Peço para o vereador Eduardo Carneiro ler o próximo projeto e vai ser separado um a um. Só vou pedir a atenção dos vereadores que tem para mais de 50 projetos em mesa, não vai ter condição suficiente dentro da ordem regimental, dentro do meio-dia, né, que é o prazo estabelecido, vamos ter que prorrogar a sessão para ver e ler um a um os projetos, não havendo necessidade. Mas, já que houve essa confusão, eu peço que abra o painel, a votação agora vai ser pelo painel, e o vereador Eduardo para ler o próximo projeto. Veto 75/2017, Executivo Municipal, veto ao projeto número 151/2017, autoria do vereador Elton René, que dispõe sobre a divulgação dos preços pagos por medicamentos e serviços por parte das organizações sociais da Secretaria Municipal de Saúde. Rejeitado o parecer da CCJ pela manutenção do veto. Rejeitado o veto pela CCJ. Como encaminha o líder da oposição, vereador Bruno? Senhor presidente, nós acompanhamos o entendimento da CCJ pela rejeição do veto, até porque esse entendimento ele foi firmado entre integrantes da oposição e da situação dentro da CCJ. Como encaminha o bispo Zé Luiz pela situação? Vereador bispo, pela situação. Senhor presidente, está votando individual aqui. Segundo a CCJ, foi rejeitado o parecer pela manutenção do veto. Foi rejeitado. E eu vou acompanhar o que a CCJ deliberou. Então, vereador Bispo Zé Luiz, pela manutenção do veto. Rejeição do veto. Painel aberto. Eu quero o nome de quem votou contra os 13. Pela rejeição do veto, vota sim. Pela manutenção do veto, vota não. Eu posso ou não posso? É o que eu quero. Eu quero... Mas eu quero saber os 3, os 12. Quanto votaram contra? Eu quero o nome de quem votou. Calma, doutor. Calma, doutor. Tem crise. Qual é o projeto? 075. Agora vai ser lei. Rejeitado o veto. Próximo projeto.
Projeto 77-2017, veto parcial ao projeto de lei 176-2017, autoria vereador Léo Bezerra, dispõe sobre a possibilidade da rede pública de saúde afixar em local visível lista dos profissionais que exercem atividade nos PSFs, UPAs e hospitais de toda a rede municipal de saúde. Parecer favorável ou parecer contrário? Parecer contrário ao veto. CCJ. Rejeição do veto. Como vota o líder da oposição, vereador Bruno Farias? Senhor presidente, seguindo o mesmo entendimento anterior, como foi fruto do consenso das duas bancadas, nós, na CCJ, pugnamos pela rejeição do veto e aqui em plenário orienta a nossa bancada para manter essa posição de rejeitar o veto. Vereador Bispo Zé Luiz, pela situação. Rejeição do veto. Painel aberto. Sim pela rejeição, não pela manutenção. Sim, pela rejeição do rejeitado. Próximo projeto. Veto 74-2017, autoria executivo municipal. Veto total ao projeto de lei número 211-2017, autoria do vereador Eduardo Carneiro, que estabelece a possibilidade de agendamento por meio telefônico de consultas para pacientes idosos e pessoas com deficiência já cadastradas nas unidades de saúde do município de João Pessoa. Parecer pela favorável ou contrário ao veto. Rejeição do veto. Como encaminha o líder da oposição, vereador Bruno? Vereador Bispo Zé Luiz. Rejeição ao veto. Painel. Tá todo mundo tão juntinho. Tá tão gostoso hoje aqui. Tá tão bom, tô me sentindo nas pontas só. Saudade, Fernandete. Errado aqui, ó. Problema aqui no... Esse aparece aqui, mas não aparece. O executivo do parece que sim. Tá tu, João. Tá em ordem dos óculos. João mesmo. Não tá programado, não. Já mesmo. Falta alguém. Rejeitado. Próximo projeto. Questão de ordem, vereador Bosquinho. Som, vereador Bosquinho. Som na mesa, vereador Bosquinho. Senhor presidente, queria pedir nesse instante, com a anuência de Vossa Excelência e dos mais vereadores, que a gente pudesse colocar em pauta o aumento das categorias de auditores e técnicos de controle interno do município de João Pessoa e dos fiscais do município também, tendo em vista a presença de vários deles aqui na galeria. Eles têm ainda os seus afazeres, como todos nós, só para que a gente pudesse colocar, por questão de gentileza, inverter a pauta. A gente aprovava, é consenso, né, dentro das duas bancadas, para que a gente pudesse fazer esse gesto para com eles, que contribui bastante com o município de João Pessoa. Vereador Bosquinho, como acordo, o presidente Marco Vinícius e a mesa diretora já tinha
colocado esses projetos em pauta. A gente estava aguardando só os pareceres da comissão, que não estavam prontas, e aí a gente precisa também derrubar primeiro os vetos que estão trancando a pauta para ser colocado. Mas, em breve, aqui na votação, iremos colocar e vai entrar na pauta tanto os dos auditores fiscais como também o da controladoria. Próximo projeto, vereador Eduardo. É justamente esse projeto citado pelo vereador Bosquinho, que altera o dispositivo da lei número 13.411, 25 de março de 2017, que prevê o aumento da remuneração de cargos de auditor e técnico municipal do controle interno, com o parecer favorável das comissões de políticas públicas, comissão de justiça e comissão de orçamento, senhor presidente. Não, vai voltar, para inverter a pauta, botou o da auditor. Ainda existe dois vetos em mesa. O vereador Eduardo está lendo porque vai entrar na pauta os dois projetos. Tá aqui. Ele está lendo só os dois projetos que vão entrar na pauta. Próximo projeto que vai entrar na pauta, vereador. Projeto de lei complementar número 22/2017, Executivo Municipal. Altera o dispositivo da lei complementar 70, de 30 de abril de 2012, da outras providências. Lido os projetos que vão entrar em pauta. Agora vamos terminar os vetos. Ainda existe dois vetos em mesa. Veto 73 de 2017. Veto total, projeto número 156 de 2017. Autoria da vereadora Sandra Marrocos, que dispõe sobre a proibição do comércio de veneno denominado organofosforato carbanato, conhecido como pochumbinho, em determinados estabelecimentos comerciais do município de João Pessoa. Parecer pela rejeição do veto. Para encaminhar, vereador Bruno. Chumbinho. Senhor presidente, seguindo o raciocínio anterior, como foi fruto do consenso, nós encaminhamos o voto pela rejeição ao veto, conforme ficou estabelecido na CCJ. Como vota, como encaminha o vereador Bispo Zé Luiz? Senhor presidente, eu vou acompanhar também o entendimento e o raciocínio lá da CCJ, que votou pela rejeição do veto. Então, estamos votando pela rejeição. Pela rejeição, sim. Pela manutenção, não. Painel aberto, declaração de voto da vereadora Sandra. Olha só, eu confesso que quando chegou o veto, eu disse que esse projeto vai ser reapresentado. Mas eu queria agradecer à Comissão de Constituição e Justiça por ter esse entendimento. Hoje se discute a prevenção ao suicídio, que é algo que vem crescendo nesse momento no mundo inteiro e na cidade de João Pessoa. Tem um grupo sério. E o chumbinho é um dos mais usados para a questão de se tentar esse ato horrível, né, para todos e todas nós. E a gente propõe que ele não seja vendido da forma que é. Qualquer pessoa pode comprar, usar. Eu agradeço às bancadas por ter colocado a rejeição ao veto do prefeito. Muito obrigada. Vereador Bruno. Não apenas, senhor presidente, parabenizar, saudar o sempre vereador Bezerrinha, que eu não sei se está aqui, né, para orientar a bancada de governo, cabalando votos para os projetos de autoria do Executivo ou para fazer algum tipo de orientação. Vereador Bezerrinha, temos assim um grande apreço por Vossa Excelência, né, gostamos sempre de sua presença aqui no plenário da Câmara Municipal de João Pessoa. Agora, se for para fazer orientação, que faça pelo menos pelo WhatsApp, senhor presidente. Né, entrar no plenário, né, no ato em que nós estamos, no momento em que nós estamos nos debruçando sobre a votação, é demais. E, de fato, isso ultrapassa o limite do bom senso. Falta a gente votar, hein?
Painel, aguardando a votação. Vereadores, vereador João Almeida. Rejeitado. Próximo vereador, Eduardo Carneiro. Veto 71-2017, Executivo Municipal. Veto total, projeto de lei número 148-2017, de autoria do vereador Elton René, que dispõe sobre a divulgação de lista de espera nas vagas das escolas municipais de educação infantil no município de João Pessoa e da outras providências. Parecer pela rejeição do veto. Para encaminhar, vereador Bruno Farias. Pela oposição. Senhor presidente, de igual modo, encaminho pela rejeição do veto, seguindo o entendimento da CCJ. Vereador Bissé Luiz, pela situação. Seguindo também, senhor presidente, o entendimento da CCJ, voto pela rejeição. Painel. Segue a sequência aqui. Aquele do aumento, né? É o 7-1. Pensando nas cacetadas que eu vou dar hoje mesmo. Vai ser para todo lado. Rejeitado. Próximo projeto, vereador. Projeto de lei complementar número 01-2017, autoria vereador Eduardo Carneiro. Modifica a lei complementar 66-2011, inserindo os parágrafos 1º, 2º, 3º, 4º, 5º, 6º, na seção 3 do artigo 7º. Esse é o projeto que visa o armamento da Guarda Municipal. Parecer aprovado na CCJ, na Comissão de Orçamento e Políticas Públicas. Para encaminhar, vereador Bruno. Caminho, voto sim, senhor presidente. Para encaminhar, vereador Bissé Luiz. Eu vou acompanhar o entendimento da CCJ. Aprovado o parecer pela CCJ e também pela minha comissão, que é a Comissão de Finanças e Orçamento, também aprovamos o parecer. Painel aberto. Eu peço aos vereadores que, no ato da votação, não se retirem do plenário, porque depois não é computado o voto e aí há aquela dúvida. Então, pedindo aos vereadores que estejam presentes no plenário que, no momento da votação, não se ausentem. Aprovado. Os próximos projetos, vereador Eduardo Carneiro. Projeto de Lei Ordinária 501-2017, Executivo Municipal, altera o dispositivo da Lei Municipal 13.411, de 25 de março de 2017, para prever o aumento da remuneração dos cargos de auditor e técnico municipal de controle interno. Pareceres favoráveis da Comissão de Políticas Públicas, CCJ e Comissão de Orçamento. Esse é aquele projeto que a gente já tinha, o vereador Bosquinho tinha solicitado para entrar em pauta, mas quero dizer, inclusive, com a presença dos auditores fiscais que estão aqui, que tanto a mesa diretora como o presidente Marco Vinícius e o presidente da Comissão de Orçamento e Finanças, o Bispo Zé Luiz,
e o presidente da comissão, vice-presidente da Comissão de Constituição e Justiça, hoje o vereador Léo Bezerra, eles agilizaram e deram os pareceres dos projetos e colocaram em pauta. Então, para ser justo, vamos colocar em votação. E o presidente Marcos Henrique também, da Políticas Públicas também. Houve um acordo entre os três presidentes de comissões e deu a celeridade não só deles, como a mesa diretora também, para colocar em votação. Para encaminhar o vereador Bruno pela oposição. Senhor presidente, apenas reforçar o que Vossa Excelência já salientou. Esse projeto, aliás, os dois projetos do Executivo que é que chegaram, tanto aquele projeto que diz respeito aos auditores de controle interno e técnicos do controle interno, como também o projeto que diz respeito aos auditores fiscais do nosso município, foram fruto de um grande consenso. Nós trabalhamos a quatro mãos, oposição e situação, os presidentes de todas as comissões. Houve um apelo também da mesa diretora para que juntos, num grande esforço, nós pudéssemos trabalhar pelas melhorias a essas categorias tão relevantes de nossa cidade. Portanto, nosso posicionamento não poderia ser outro, senão o de opinar ou de encaminhar o voto sim pela aprovação dessas matérias. E eu já aproveito para dizer de nossa alegria em poder contar no quadro funcional da Prefeitura Municipal de João Pessoa com tão competentes servidores. Vereador Bispo Zé Luiz, para encaminhar pela situação. Senhor presidente, nós votamos sim pela aprovação da matéria. Sim, votamos sim. Painel aberto. Declaração de voto, vereador Marcos Henrique, vereadora Sandra. Aprovado. Declaração de voto da vereadora Sandra Marrocos. Me dá as boas-vindas, né, aos auditores, homens e mulheres, que vieram acompanhar a votação. Dizer que, desde o início, a gente tem que ficar muito atentos, né, a alguns projetos que o prefeito tem encaminhado para casa, de reconhecimento a algumas categorias. Queria, inclusive, solicitar que fizesse o mesmo com os profissionais da saúde, inclusive do serviço social, né? E, assim, justíssimo, justíssimo. E a questão não só de estar dando qualidade e dando condições de trabalho a uma categoria. Então, eu voto sim, desde o início que a gente vem acompanhando. A questão do concurso dos procuradores, que vai acontecer também, é outra iniciativa bacana que a Prefeitura Municipal tem enviado para essa casa. E queria solicitar que, assim como tem feito hoje justiça e condições para a categoria dos auditores, se faça para as demais no município de João Pessoa. Obrigada. Eu peço que coloque o tempo de um minuto para cada declaração de voto no painel. Vereador Marcos Henrique. Queria dar as boas-vindas a todos os auditores fiscais. Quero dizer que é importante, quando se discute os planos, não só plano de cargos e salários, mas reajuste com os sindicatos. Agora, cedo, recebi representantes dos sindicatos, dos auditores e da associação, onde eu fiz questão de perguntar se tem acordo com os sindicatos. Porque, se não tivesse acordo com os sindicatos, eu não teria dado esse parecer e teria chamado a categoria para discutir, porque só a categoria, como um todo, ela pode ver o que é melhor para ela, em detrimento de projetos que vêm sem a discussão com a categoria. Então, está de parabéns
a forma como foi conduzida, e quando tem que parabenizar, nós temos que parabenizar mesmo, porque foi discutido com a categoria, motivo pelo qual eu, como presidente da Comissão de Políticas Públicas, aceleramos e votamos, e agora estamos consolidando esse reajuste para toda a categoria. Parabéns a todos vocês. Vereador Léo Bezerra. Senhor presidente, apenas para também saudar todos aqui presentes, os auditores, os técnicos de controle interno e os auditores fiscais. Foi uma conquista dessa Câmara, a mensagem vem do prefeito e a Câmara vota em tempo recorde aqui, uma parceria de todos os vereadores de situação com a oposição que se emanaram para resolver tal para votar tal iniciativa. Então, desejar só os parabéns a toda a categoria, senhor presidente. Obrigado. Próximo projeto. Projeto de Lei Complementar 22/2017, Autoria Executiva Municipal, altera dispositivo da Lei Complementar 70 de 30 de abril de 2012 e da outras providências. Parecer favorável da CCJ, Comissão de Orçamento e Comissão de Políticas Públicas, senhor presidente. Esse é o projeto que se trata da Secretaria de Receita, os auditores, nosso município. Vamos colocar em votação e para encaminhar o vereador Bruno Farias pela oposição. Senhor presidente, nós já fizemos a explanação no projeto anterior. De igual modo, nós encaminhamos o voto sim, favorável à aprovação do projeto. Para encaminhar pela situação, vereador Bispo Zé Luiz. Senhor presidente, votamos sim. Painel aberto. Eu quero aqui, em nome de Max, servidor efetivo, funcionário de carreira daquela secretaria, e em nome de todos, Adenilson e outros aqui presentes também, parabenizá-lo, uma conquista mais do que justa. Painel. Aprovado o projeto. Projeto de Lei Complementar número 8/2017, autor vereador Bispo Zé Luiz, acrescenta o inciso 8 no artigo 187 da Lei Complementar número 53/2008, que isenta o pagamento do imposto predial e territorial IPTU aos portadores de câncer e AIDS. Aprovado na CCJ, aprovado na Comissão de Orçamento. Primeiro e segundo discussão, senhor presidente. Para encaminhar o líder da oposição, vereador Bruno. Encaminhamos voto sim, senhor presidente. O autor e para encaminhar pela situação, vereador Bispo Zé Luiz. Senhor presidente, gostaria de agradecer o voto sim encaminhado pelo líder da oposição e dizer que fico feliz pela aprovação desse projeto, que é uma questão até humanitária, que as pessoas que sofrem dessas patologias ou que têm um familiar em casa que as tem, só ele sabe avaliar o que é isso. Então, eu encaminho o voto sim também pela bancada de situação. Painel aberto. Declaração de voto da vereadora Sandra Marrocos. Bispo, assim, desde o início que o senhor tenta dialogar conosco, né, desde os empecilhos que foram colocados, desde que o senhor apresenta inicialmente esse projeto, e aí não é eu não suporto tratar igual como diferente, mas nesse caso o que o senhor está gerando é justiça, é a política de equidade. E as pessoas vivendo e convivendo com HIV/AIDS, que eu acompanho há muitos anos da minha vida, inclusive já teve companheiros que fizeram a passagem, e hoje, né, você consegue
ter uma vivência e conviver muito tempo com a questão da doença. E isso é uma iniciativa como essa que o senhor coloca, é uma iniciativa para ser parabenizada. E eu voto sim agora, voto contra o veto, se for colocado, e vou vibrar quando isso se transformar em lei na cidade de João Pessoa. Parabéns, vereador Bissa. Lembrar os vereadores que ainda o painel está aberto em votação. E parabenizar mais uma vez o auditor que vai saindo, a Paulo Freire, a todos aqui presentes, Max, que eu já falei, a Denilson, a todos, parabéns, vocês estão de parabéns. Pedindo para o vereador Bosquinho e Marcos Henrique virem ao plenário para votarem. Vereador Marcos Henrique e vereador Bosquinho para o plenário para encerrar a votação. Aprovado. Próximo, vereador Eduardo Carneiro. Projeto de lei ordinário número 50/2017. Autoria, vereador Elton René. Institui a obrigatoriedade de sinalização adequada nos contentores de lixo, que permita sua coleta, identificação, sua correta identificação e visualização à distância, bem como o devido local de seu armazenamento. Aprovado na Comissão de Políticas Públicas e na Comissão de Justiça, senhor presidente. Para encaminhar, vereador Bruno Farias. Senhor presidente, voto sim, senhor presidente. Vereador Bispo Zé Luiz. Alô, alô. Voto sim, senhor presidente. Painel aberto. Painel. O painel está aberto. Senhor presidente. Você já votou, aí você. Foi tu que apresentou? Eu peço aos vereadores que estão na sala VIP que voltem ao plenário, porque senão vai prejudicar a votação. Então, pediria aos vereadores que estão na sala VIP para que viessem ao plenário para concluirmos a votação.
Aí aparece como ausente. Provado. Questão de ordem, vereador Bruno. Senhor presidente, nós temos aqui uma série de projetos de autoria dos vereadores, projetos que passaram por todas as comissões, pela CCJ, pela Comissão de Políticas Públicas, pela Comissão de Direitos Humanos e Cidadania, pela Comissão de Finanças. E aí eu faço um apelo, como não há divergência nesses projetos, que nós possamos votá-los de maneira simbólica e em bloco, à exceção do projeto de autoria da vereadora Sandra, que pede um destaque para que, para que nós possamos abrir para a discussão, que é o projeto de lei número 00437/2017, que dispõe sobre a propositura do ensino de noções básicas sobre a Lei Maria da Penha nas escolas do município de João Pessoa. Então, se o vereador Bispo ele consensuar, nós poderíamos fazer isso, votaríamos em bloco todos os projetos de autoria dos vereadores, salvo esse projeto da vereadora Sandra, que nós votaríamos em separado. Vereador Bispo Zé Luiz. Senhor presidente, estou de acordo com o líder Bruno Farias. De acordo. Vereador Tiago Lucena. Obrigado, presidente. Só registrar que o PLO 285/2017, eu queria que também votasse separado, que eu tenho uma orientação contrária. Você não vai votar nada hoje aqui, não. Vereador Bruno. Na realidade, são três projetos. O da vereadora Sandra, de número 00437, o do vereador Tiago Luceno, 285. O 423, vereador Eduardo, está retirando de pauta. E o 417, da vereadora Raíssa. Então, são esses três. 285, 417 e 437. O do vereador Tiago, o da vereadora Sandra e da vereadora Raíssa. A gente votaria os outros em bloco. Eu quero comunicar aos novos parlamentares que o plenário é soberano, mas houve já uma polêmica aqui pela manhã, causada por conta de votação em bloco dos projetos. Eu só irei colocar se for consenso do plenário e pela aprovação de vocês, para depois não vir críticas e aí a gente perante a imprensa, inclusive, expor a casa uma coisa que não sem necessidade. Então, vereador Tiago Lucena. Presidente, é só para ter certeza, tem um projeto de lei da minha autoria que esse pode deixar na votação em bloco. O que eu peço não é um projeto meu, é um projeto do vereador Elton René, de número 235, só para não confundir. Vereador Carlão. Por favor, presidente. Existe um processo, um projeto de lei que é do vereador Marcos Henriques, a gente está vendo aqui a numeração da pauta, onde a gente tem entendimento de fazer uma emenda com o autor. Então, eu vou solicitar o do vereador Bruno, que ele pede para retirar. E o projeto 86, presidente. Vereador Bruno. Os projetos destacados são 285, que foi solicitado pelo vereador Tiago Lucena. O projeto... Não, fale do seu. Vereador Tiago, eu vou não, abrir. Não, o projeto da vereadora Sandra Marrocos, de número 437... O projeto da vereadora Raíssa, o 417, e esse que foi objeto do apelo do vereador Carlão, que é o de número 186. Então, são esses quatro. Esses quatro a gente vota de maneira destacada e os demais a gente vota em bloco. Lembrando ao vereador que não há destaque em projeto de lei. Eu o que a sei. Gente vai fazer é separar e votar em separado esses quatro. E lembrar que houve eu a retirada de pauta do projeto 423. Eu pergunto, há acordo entre as bancadas, vereador Bispo Zé Luiz?
Senhor presidente, sim, há acordo. Há acordo? Sim, há acordo. Vereadora Sandra. Acordado. Então, retirados os projetos e acordado pelo plenário. Vereador Bruno, Eduardo Carneiro, para ler os projetos que estão em bloco e retirados os projetos que vai votar em separado. 285. Lê o projeto. 437, que é Sandra. E o número? 417, 417. É bom ler. Está aqui, está separado. Não, aí você está aqui. Você quer que eu leia? Não, você vai retirar. A assessoria está retirando os projetos que não há acordo. Você quer que eu leia os quatro só que vai ser em destaque ou lê todos os outros demais que vai votar em bloco? Separe, me dê os outros todos. Acatada a vereadora Sandra Marrocos, prorrogada a sessão. Ô, Eduardo, já tem os quatro. Os quatro, me dê todos os outros. Me dê todos os outros para eu fazer a leitura. Então, já foi separado pela assessoria. O vereador Eduardo Carneiro vai ler cada projeto e número do projeto. E depois, em seguida, iremos votar em bloco. Os que não houve acordo, vamos votar em separado. Vereador, secretário Eduardo Carneiro. Senhor presidente, tem também uma inclusão aqui para a pauta do projeto de lei 496/2017, de autoria do vereador João Almeida, que dá nome a Adriano Zenaide Filho, a uma das artérias da cidade de João Pessoa. Que é um nome de rua, então... Acordo, vereador Bruno. Acordo, vereador Bispo. Sim, acordo. Então, incluir na pauta. 496. Então, os projetos que vão ser votados em bloco, senhor presidente. Projeto de lei número 69/2017, vereador Marcos Henrique, cria o Código Municipal de Defesa dos Direitos do Consumidor Bancário e determina normas mínimas de atendimento nas agências bancárias de João Pessoa. Projeto de lei número 95/2017, do vereador Léo Bezerra, dispõe sobre a possibilidade da rede pública e privada de saúde oferecer leito separado para as mães de nato morto e mães com óbito fetal, e, se necessário, solicitado com acompanhamento psicológico. Projeto de lei 103/2017, autoria do vereador Eduardo Carneiro, dispõe sobre a implantação de curso de prevenção, diagnóstico e estimulação de recém-nascidos e crianças com microcefalias direcionados aos agentes de saúde do município de João Pessoa. Projeto de lei ordinário 115/2017, autoria do vereador Tibério Limeira, dispõe sobre a obrigação do Serviço Público Municipal a conceder um dia de licença por ano para a realização de exame preventivo de câncer ginecológico, de mama e de próstata para os funcionários. Projeto de lei 120/2017, autoria do vereador Eduardo Carneiro, estabelece instalação de alerta de segurança para os assaltos nos ônibus do transporte público coletivo de João Pessoa e da Outras Providências. Projeto de lei... Vereador Eduardo Carneiro, 175/2017, ficam as unidades de saúde do Sistema Público Municipal obrigadas a fixar na entrada do informativo contendo o horário de funcionamento da respectiva unidade de saúde. Projeto de lei ordinário 179/2017 dispõe sobre a instituição de campanha de conscientização de população sobre a importância dos exercícios físicos e cognitivos para as pessoas da terceira idade, para os portadores de Alzheimer no município de João Pessoa. Projeto de lei 185/2017, vereador Marcos Vinícius, dispõe sobre a prioridade ao estudante portador de paraplegia e
e de outras doenças incapacitantes ou mobilidade reduzida se matricularem na escola mais próxima de sua residência. Projeto de Lei 216 de 2017, vereador João Corujinha, altera e acrescenta o parágrafo único à Lei número 12.339, de 9 de fevereiro de 2012, que veda qualquer forma de discriminação no acesso aos elevadores e de todos os edifícios do município de João Pessoa. Vereador, projeto de lei ordinário número 235/2017, autoria vereador Bispo Zé Luiz, autoriza o Poder Executivo Municipal a instituir o Fundo Municipal de Esporte, vinculado à Secretaria Municipal de João Pessoa, Esporte e Recreação, SEGE. Projeto de lei 237/2017 dispõe sobre o livre acesso de profissionais de enfermagem em visitas aos seus familiares internos em hospital e da outras providências de hospitais e outras unidades de saúde pública e privadas e da outras providências. Projeto de lei ordinário número 259/2017, vereador Bruno Farias, dispõe sobre a obrigatoriedade de manutenção de postos de coletas para o recebimento de descarte de lâmpadas de descarga em baixa ou alta pressão que contenham mercúrio para estabelecimentos que comercializem no âmbito do município de João Pessoa. Projeto de lei 314/2017, vereador Eduardo Carneiro, dispõe sobre a proibição de incentivos fiscais à empresa que tem envolvimento em corrupção de qualquer espécie ou ato de improbidade administrativa por agente público no município de João Pessoa, na forma que indica. Projeto de lei 315/2017, vereador Eduardo Carneiro, obriga a divulgação explícita sobre a data de validade dos produtos alimentícios e de higiene e de limpeza disponibilizados em promoção nos supermercados e hipermercados no município de João Pessoa. Projeto de lei 316/2017 dispõe sobre o atendimento prioritário à criança e a qualquer pessoa portadora de microcefalia nos estabelecimentos de saúde, seja em caráter público ou privado, no âmbito do município de João Pessoa e da outras providências. Projeto 321/2017, vereador Eduardo Carneiro, dispõe sobre a obrigatoriedade de cassação de alvará para funcionamento de estabelecimento comercial que utiliza o uso de mão de obra infantil no município de João Pessoa e da outras providências. Projeto de lei número 328/2017, vereador Eduardo Carneiro, dispõe sobre a obrigatoriedade de acesso restrito nas agências bancárias para o fins que aqui especifique da outras providências. Projeto de lei número 331/2017, vereador Humberto Pontes, a rede municipal de saúde disponibilizará a avaliação psicológica aos alunos da rede municipal de ensino no município no início de cada ano legislativo. Vereador, projeto de lei 359/2017, vereador Dinho, dispõe sobre a distribuição gratuita de exemplares do Estatuto da Criança e do Adolescente nos cartórios de registro de nascimento do município de João Pessoa e da outras providências. Projeto de lei 360/2017, autoria vereador Humberto Pontes, dispõe sobre monitoramento de saúde nas escolas municipais e centros de referência em educação infantil, CREIS de João Pessoa e da outras providências. Projeto de lei 364/2017, autoria vereador Milanês Neto, dispõe sobre a criação do selo CODECON de qualidade no município de João Pessoa. Projeto de lei 368/2017, vereador Bruno Farias, dispõe sobre campanhas publicitárias de combate a drogas, alcoolismo e tabagismo. Projeto de lei 369/2017, autoria vereador Bruno Farias, dispõe sobre a inclusão de uma biografia sucinta do homenageado nas placas destinadas a equipamentos públicos do município de João Pessoa. Projeto de lei número 376/2017, autoria vereador professor Gabriel, dispõe sobre a fiscalização municipal para o combate aos mosquitos Aedes aegypti e Aedes albopictus e a prevenção de dengue e demais doenças por ele transmitidas da outras providências. Projeto de lei 396/2017, autoria vereador Damásio Franca Neto, dispõe sobre a obrigatoriedade de colocação de cadeira de roda nas escolas privadas localizadas dentro de João Pessoa.
Projeto de Lei 409/2017, autoria vereador Humberto Pontes, dispõe sobre a proibição de inquirir sobre a religião e a orientação sexual de candidatos em questionários de emprego, admissão ou adesão a empresas públicas e privadas, sociedades, associações, clubes e afins e da outras providências. Projeto de Lei Ordinário 435/2017, vereador Tiago Lucena, dispõe sobre a obrigatoriedade por parte dos hospitais privados em proceder com o registro e a comunicação imediata dos recém-nascidos com síndrome de Down às instituições, entidades e associações especializadas que desenvolvem atividades com pessoas com deficiência no município de João Pessoa. Projeto de Lei 439/2017, vereador Damásio Franca Neto, dispõe sobre a obrigatoriedade de inserção de mensagens em material didático sobre álcool e drogas em material escolar do município de João Pessoa. Projeto de Lei número 453/2017, autoria vereador Bruno Farias, dispõe sobre a permissão de acesso aos portadores de diabetes tipo 1 nos locais públicos e privados do uso coletivo no município de João Pessoa e adota outras providências. Projeto de Lei Ordinário 472/2017, autoria vereador Humberto Pontes, denomina rua professor Marcos Lacete. Projeto de Lei 484/2017, vereador Bosquinho, denomina de Alba Alves da Costa a praça pública, ainda sem denominação, localizada na Avenida Benício de Oliveira Lima, setor 42, quadra 40, no bairro de José Américo de Almeida, nesta capital, e adota outras providências. Projeto de Lei 488/2017, vereador Bosquinho, denomina de rua Esté Pires de Lima a artéria pública, ainda sem denominação oficial, localizada nesta capital, e adota outras providências. Projeto de Lei 489/2017, autoria vereador João Almeida, denomina de Praça Guilherme Brito de Holanda, uma das praças de nossa cidade. Projeto de Lei 496/2017, vereador João Almeida, dá nome Adriano Zenaide Filho a uma das artérias públicas da cidade de João Pessoa. Esses são os projetos que serão votados em bloco, senhor presidente. Informar que o projeto de Lei 423/2017 e o 120/2017 foi retirado pelo próprio autor. Questão de ordem, vereador Carlão. Existe um projeto de lei do vereador Humberto Pontes e eu queria fazer um voto separado desse projeto. Meu filho passou pela sua comissão. Aí eu pergunto, foi lido, ele está nessa relação, está na relação. O acordo foi encaminhado. Vossa Excelência faz a sua declaração de voto. Tá bom, presidente. Abriu o painel, encaminhamento do vereador Bruno Farias pela oposição. Senhor presidente, encaminhamos um voto favorável a todos os projetos. Vereador Bissé Luiz. Encaminhamos favorável a todos os projetos. Voto favorável. Painel. Está votando, mas o vereador Carlão pediu declaração de voto. Vereador Tiago também. Declaração de voto do vereador Carlão. Aí você declara. Estão aqui no painel. Vote ele não, Valente. Está registrando. É só tu votar no painel. É agora tu vota não em todos, viu? Se você votar não, é não todos. Aí vai ter que fazer uma escolha. Damazinho. Não, mas se ele for votar contra, pelo amor de Deus, vou tocar em tudo. Se abstenha, se abstenha. Aprovado, declaração de voto do vereador Carlão. E vereador Tiago Lucena. Vereador Carlão. Bem, presidente, o projeto de lei do vereador Humberto Pontes, 409,
ele traz o impedimento do empresário em perguntar qual é a religião ou o sexo da pessoa no ato da sua contratação. O sexo. Né? E o que é que eu entendo dessa situação? Na realidade, às vezes, a pessoa, ela... Por exemplo, a pessoa que vende artigos religiosos, ela não vai querer uma pessoa de outra religião ali na sua vendendo. Ora, vereadora Sandra, vamos ser franco. Se eu tenho um artigo, vendo lá, vou falar da minha denominação, eu sou católico, apostólico, romano, e vendo Bíblia, e vendo cruz, e vendo texto, a senhora acha que eu vou querer do lado da minha bancada um pai de santo vendendo? É claro que não. Não, é claro que não, vereadora. Eu vou querer alguém que se identifique com aquele, com a minha religião. Também entendo de forma diferente, em razão da escolha do sexo. Eu penso o seguinte, que o empresário ele tem direito de perguntar, e a pessoa tem direito de se contratar. Ele contrata, muitas vezes, se eu for segurança e quiser contratar um homem forte, ao invés de uma mulher. É claro. Então, o empresário, nesse momento, ele também tem direito de optar. Então, por essa razão, eu não voto favorável a esse projeto de lei do vereador Humberto Pontes. Vereador Tiago. Não, só quero registrar que meu voto foi o contrário. Eu quero também falar a declaração do voto. Vereadora Raíssa Lacerda. Olha que nós mulheres somos iguais. Pai, não, na crença, não. Eu sinto muito, mas sou totalmente contrária a esse projeto. Eu sigo o raciocínio 100% quanto da renovação carismática, cristã. Eu sigo o raciocínio aqui de Carlão. Não nego que sou cristã, não nego que sou da renovação carismática e sigo o raciocínio de Carlão. É para ser contrário? Vamos ser contrário. Sou contrária também. Vereador Humberto Pontes. Vereadora Sandra. Gente, olha só, eu não acredito que eu estou vivenciando esse momento. Primeiro, vereador Carlão, porque nós mulheres temos toda a capacidade de exercer uma função que é exercida pelo esse rapaz forte. Pode ter certeza disso. E eu não quero ser discriminada por conta do meu gênero. Eu não quero. Eu sou mulher e se eu quiser ser o que eu quiser ser, em termos de profissão, eu tenho esse direito. E eu parece que voltamos ao tempo da Inquisição. Eu sou cristã. Eu tenho fé em Nossa Senhora. Eu sou oriunda da Igreja Católica. E em nenhum momento eu quero que pessoas de outras religiões deixem de trabalhar, seja vendendo Bíblia, seja vendendo entidades, a questão da imagem por conta do preconceito, do desrespeito, e eu não irei, vereador Carlão. Jamais poderia me calar. Parabéns, vereador Humberto. É um absurdo neste momento histórico. Não tem como mais. Eu tô escrita... Vereador Humberto é o último, 5 apartes. Eu já dei 5 declarações de voto. Ele, como autor, vou ter que dar ao vereador Humberto. Senhor presidente, o nosso projeto... Você perdeu um caixão de ordem. Eu não entendo se eu vou me submeter a um concurso público em que interessa a minha orientação sexual, em que interessa a minha religião... E são coisas nossas. O que eu vi hoje, e com muita tristeza, foram pessoas se manifestar de forma discriminatória, discriminando, que inclusive é crime nesse país. Não se precisa. Se eu vou trabalhar, eu não preciso dizer qual é a minha religião, qual é a minha orientação sexual e quem interessa aos cargos que irei ocupar a minha orientação sexual. Eu sou católico, apostólico, romano, mas se eu tenho, como tenho minha empresa, e é que só vou não contratar quem é católico? Não! Em quem interfere o trabalho com a sua religião? Eu acho que isso que eu vi hoje, preferia não ter escutado. Foram atos discriminatórios, pessoas discriminando orientação sexual,
e religião. É lamentável. E agradeço a todos vocês que, mesmo vocês sendo contra, aprovaram, foi aprovado por unanimidade o nosso projeto. Quero dizer que já foi encerrada a votação, já houve as 5 declarações de voto e uma questão de ordem do vereador Carlão, que solicitou. Você não tinha pedido. É muito triste, vereador Humberto. Pode tapar os ouvidos se não quiser ouvir. O que é triste é o dever de informação da pessoa que vai contratar. O que é triste é você impedir o empresário, o setor público, o empresário de poder optar ou querer saber qual é a pessoa que ele vai estar tratando. Ora, será que eu não vou poder saber se é homem ou se é mulher? Será que eu não vou poder saber qual é a religião daquela pessoa? Eu posso perguntar, é dever de informação. Nada impede isso. A gente vai bloquear agora o dever de informação aqui da pessoa? Bloquear o dever de informação da empresa? O vereador Humberto Pontes só está falando de emprego público, não. A gente está falando de empresa no setor privado. E nesse sentido aqui, isso tem que ser informado. Se eu, como empresário, quero saber, que mal há nisso? Que mal há nisso? Não vejo nenhum mal, nem se trata de discriminação. O problema é esse. Quando a gente toca em pontos, muitas vezes, que são nervosos aqui, a pessoa puxa logo e diz que é uma discriminação. Puxa logo o fato e diz, olha, você está sendo, não está sendo politicamente correto. Vamos acabar com isso, gente. Vamos? O vereador Carlão pediu uma questão de ordem porque eu teve o nome citado. Então, eu passei a palavra a ele. Eu peço agora, ainda há projetos para ser votado. Vamos, primeiro secretário, para ler os próximos projetos que estão ainda em destaque. Na verdade, que não houve acordo. Votação não é destaque, separado. É votação em separada. Projeto de lei 417/2017, autoria vereadora Raíssa Lacerda. Não, ela vai retirar. É aquele. Dispõe sobre a assistência à regeneração de deficientes dependentes químicos e da outras providências. Tenho parecer aprovado na CCJ, na Comissão de Políticas Públicas. Vereadora Raíssa. Como sou bastante democrática nessa casa, espero a reciprocidade dos meus pares, tendo em vista que meu projeto é parecido com o do vereador Léo Bezerra, irei fazer o gesto, retiro de pauta o meu projeto e a gente faz uma sessão conjunta e aí defendendo a mesma causa. Para mim é sempre somar, nunca subtrair. A casa agradece o gesto da nobre primeira secretária Raíssa. Próximo projeto, vereador Eduardo Carneiro. Projeto de lei ordinário número 437/2017, autoria vereadora Sandra Marrocos. Dispõe sobre a propositura de ensino de noções básicas sobre a Lei Maria da Penha nas escolas do município de João Pessoa. Parecer desaprovado na Comissão de Políticas Públicas, Comissão de Justiça e Direitos Humanos. Para discutir, vereador Carlão. Eu quero aplaudir o gesto da vereadora Sandra Marrocos por esse projeto de lei. E a vereadora Sandra Marrocos é conhecida como defender uma pauta feminista. Eu que muitas vezes não concordo, mas eu quero exaltar esse projeto, vereadora Sandra Marrocos, em razão do grande índice de violência que as mulheres vêm passando. Em razão de homens brutos, verdadeiros animais, se aproveitarem da fraqueza, muitas vezes fraqueza física, jamais fraqueza intelectual, porque isso a mulher tem de sobra e muitas vezes superior ao homem. De modo, vereadora Sandra Marrocos, que eu não só faço reverência, aplaudo esse seu projeto de lei, a grande importância que ele vai ter dentro das escolas. Começar trazendo noções da Lei Maria da Penha, a importância de ver a mulher não como objeto, mas não como sexo frágil, mas como um ser igual. Às vezes é preciso isso. Infelizmente é preciso nós passarmos essa noção, e é importante que essa noção já venha desde o ensino fundamental. Parabéns por seu projeto de lei, parabéns por sua altivez, por sua bandeira, pelas coisas que a senhora defende.
Parabéns por esse projeto e que Deus abençoe e que esse ensinamento nas escolas venha realmente a fazer uma mudança diferente. Eu espero, vereadora Sandra Marrocos, que o ano que vem a gente não veja a tristeza de contabilizar 4 mil agressões contra a mulher. Parabéns, vereadora Sandra. É, pode deixar, eu quero falar no final. Tibério. Vereador Tibério. Eu também quero aproveitar para parabenizar a vereadora Sandra pela propositura. Acredito que é algo extremamente importante e nobre. E, além do mais, é algo estrutural. Nós estamos com essa lei, e as leis devem ser estruturais, inclusive. Nós estamos falando da estrutura do processo de formação dos seres humanos. Que essa lei, me parece, que vai ser objeto de ação para homens e mulheres na sala de aula. Então, a gente está formando seres humanos, aí, novos seres humanos, que eu espero que estejam mais conectados com o amor, enfim, com a não violência contra a mulher, com as boas práticas e as boas causas, para que o mundo possa estar menos doente, pelo menos, daqui a alguns anos. Parabéns, vereador. Vereador Léo Bezerra. Apenas, senhor presidente, parabenizar a vereadora Sandra Marrocos pela preocupação, pelo carinho, pelo zelo que a vereadora tem a essa causa. Eu também tenho alguns projetos que debato e converso muito com a vereadora Sandra Marrocos. E hoje, apenas para parabenizá-la pela iniciativa e que venhamos a diminuir essa violência contra a mulher, vereadora. Parabéns. Vereador Humberto Pontes. Não poderia também nos furtar de parabenizar a Vossa Excelência, vereadora Sandra, por esse projeto realmente muito importante e que há tanta violência no nosso país. Eu acho que isso realmente é muito importante para que possamos conscientizar as nossas crianças desde cedo do que nós devemos respeitar, sim, as mulheres. Vereador Bruno. Vereadora Sandra Marrocos, parabenizá-la pela feliz iniciativa de incutir na consciência de nossas crianças o respeito ao gênero. Porque a Lei Maria da Penha, ela não significa unicamente o respeito à mulher, significa o respeito entre a diversidade de gêneros que existe na natureza humana. De modo que eu fico bastante feliz em poder testemunhar o apoio maciço desta casa a seu projeto. Porque seu projeto não tem outra finalidade, senão a de promover a cultura de paz. A cultura de paz entre todas as pessoas, independentemente de gênero, de orientação sexual ou de religião, ou de credo. Porque nós que somos, pelo menos eu falo em relação a mim, para concluir, senhor presidente. Conclua, vereador. Eu que sou católico, apostólico, romano, que professo a minha fé sem qualquer tipo de vergonha, eu encho o peito para dizer que sou católico, apostólico, romano, porque a minha profissão, a minha religião é uma religião que defende a universalidade. É uma religião universal que acolhe a prostituta, que acolhe o cobrador de impostos, que defende o samaritano, que não era hebreu. É uma religião que prega o acolhimento de todos, independentemente de orientação sexual, independentemente de fé, de credo, de religião. É essa, inclusive, a mensagem do Papa Francisco, que tem um coração muito generoso, solidário e que acolhe a todos. Então, esse seu projeto é um projeto que prega essa universalidade. Daí porque eu a parabenizo. Vereadora Helena. Sandra, parabenizá-la mais uma vez, que nós já falamos sobre esse projeto, o valor e a importância que ele tem da mulher ter uma consciência de seus valores desde cedo, onde a educação antiga passava que a mulher era um sexo frágil e que o homem era que fazia tudo. Hoje, nós temos cada vez mais de lutar para informá-la, conscientizá-la
e a gente mudar essa bandeira, em que o mundo diga a mulher é forte, porque nós somos fortes. Nós somos mulheres que não merecemos ser tratadas com amor, respeito acima de tudo, carinho. Nunca levantar uma mão para uma mulher, porque nós somos a responsável por dar a vida ao homem, nós somos responsáveis por educá-los, de passar noites acordadas por eles, e isso já vale tudo em a mulher ser valorizada e respeitada em todas as instâncias, em todas as faixas etárias, em todos os lugares. E por isso que eu digo, somos três aqui dentro. Somos três mulheres aqui dentro. E o respeito tem que ser o maior, porque... Conclua. Juntas somos fortes. E nós é que somos responsáveis pela a calma, pela valorização. Então, parabéns. E que esse seu projeto comece logo, que a mulher precisa de socorro muito. Preciso logo, principalmente as crianças e as meninas, que são usadas e abusadas. Vereador Bispo. Senhor presidente, vereadora Sandra, gostaria de parabenizá-lo pela iniciativa, pelo projeto, e realmente está de parabéns. Sou radicalmente contra qualquer tipo de violência, principalmente contra as mulheres, que é uma coisa crescente no nosso país, é uma coisa que o poder público parece que tem uma venda nos olhos que não vê isso, não procura criar políticas públicas para proteger essas mulheres agredidas, isso no âmbito dos seus lares, no trabalho, enfim. Então, esse projeto aqui tem realmente o nosso apoio, merece o nosso aplauso. Parabenizo a vereadora, excelente... A vereadora, por essa propositura, e quero dizer que sou um admirador seu, pelas suas posições, embora às vezes... Conclua, vereador. Embora às vezes, como Carlão colocou numa fala dele, algumas coisas a gente pode divergir ideologicamente, mas sei que você é uma vereadora que luta ter uma posição muito firme naquilo que você pensa, naquilo que você defende. E esse projeto está de parabéns. Era isso que eu tinha para dizer. Vereadora Sandra, para encerrar. Olha só, eu queria dizer, vereador e vereadoras, né? Nós estamos fazendo história. E uma história de verdade, sabe, bispo? Carlão, eu agradeço a sua postura. Esse projeto faz muito tempo que tramita na casa. Vocês pegaram para ler. Eu respeito cada um e cada uma que aqui está. Respeito a posição política de cada um. E hoje, a cidade de João Pessoa, a primeira cidade de João Pessoa a instituir, vereador Marcos, uma verdadeira cultura de paz. Porque quando você introduz noções básicas da Lei Maria da Penha no ensino, nas escolas do município de João Pessoa, você vai, bispo, na raiz. Você vai, de fato, onde você tem que atacar. Nós vamos construir homens e mulheres desde a sua infância, olhando diferente, porque somos diferentes, mas construindo uma cultura de igualdade, de oportunidade, onde homens e mulheres se respeitem e nós, mulheres, não sejamos assassinadas, para concluir. Conclua, vereadora. Desrespeitadas, violentadas, e eu queria agradecer ao apoio da secretária Lídia Moura, que tem feito essa conversa com a prefeitura. Tenho certeza que esse projeto será sancionado. E Sâmia Bonfim, lá de São Paulo, do qual o prefeito Dória teve a
horrividade, que nem existe essa palavra, mas um horrível de vetar uma lei que liberta e que prega uma cultura de paz. É por nós, mulher, é por todas nós. Então, muita gratidão pela unanimidade na votação das noções básicas da Lei Maria da Penha nos municípios de João Pessoa. Muito obrigada. Estou muito feliz, companheiros e companheiras. Vou usar a tribuna e falarei com emoção, com carinho e com muito respeito a cada um e a cada uma de vocês. Muito obrigada, estou feliz. Vereadora Raíssa. Vereadora Raíssa. Não, dizer que foi muito importante aquela reunião no gabinete da vereadora Sandra Marrocos. Onde debatemos sobre a importância da Lei Maria da Penha nas escolas. Eu que tive a oportunidade de homenagear a Maria da Penha, naquele momento dizia, com a medalha João Pessoa, uma mulher que é um exemplo para todas as mulheres, que sofreu violência e é um exemplo para todas as mulheres. Eu acho que essa comissão que aprovamos, vereadora Sandra Marrocos, é uma comissão muito importante. Eu acho que eu queria parabenizar a todas que fazem parte, todos e todas que fazem parte dessa comissão. Vamos votar o projeto. Abrir painel, por favor. Vereador Bruno. Caminhamos voto sim, senhor presidente. Vereador Bispo. Senhor presidente, caminho voto sim. Painel. Terminar a votação, eu passo a vossa excelência. Vou voltar para o meu lugarzinho ali. Aprovado o projeto da vereadora Sandra. O próximo projeto, antes do próximo projeto, eu gostaria de conceder uma questão de ordem ao vereador Léo Bezerra. Senhor presidente, é com bastante alegria que peço a questão de ordem para dizer que o papai do ano aqui da Câmara, que deu cangapé em todos que vão ser papai, o vereador Dinho, vai ser papai de gêmeos. De duas meninas que venham com muita saúde, vereador Dinho, que venham com paz, saúde, porque tenho certeza, vereador Dinho, que não poderia vir em família melhor. Eu sei da sua competência, do seu carinho para com seus filhos, para com seus netos, para com seu neto, e dizer, vereador Dinho, parabéns pela gestação da sua mulher, que Deus ilumine e que Deus traga só bênçãos e glórias para toda a sua família. Obrigado, vereador Léo. O próximo projeto, vereadora Raíssa. Gente, tem dois projetos aqui de destaque. Projeto de lei ordinária do vereador amigo Marcos Henrique, que estabelece a obrigatoriedade do plantio de uma árvore por unidade a ser construída, como condição para obtenção das licenças que especifica para as construções habitacionais públicas e privadas. Aprovado na CCJ, rejeitado o parecer contrário na Comissão de Políticas Públicas. Chame primeira e segunda discussão. Aprovado na CCJ, rejeitado o parecer contrário na Comissão de Políticas Públicas. Estamos em primeira e segunda discussão. Para discutir o autor do projeto, vereador Marcos Henrique. Foi Carlão que pediu destaque para discutir. Vereador Carlão. Vereador presidente Dinho, primeira secretária Raíssa, queria mais uma vez exaltar o projeto de lei do vereador Marcos Henrique e a sua tolerância, vereador Dinho. Chegamos a um consenso na Comissão de Políticas Públicas, onde anteriormente o projeto de lei trazia uma árvore para cada unidade habitacional construída, onde o projeto anteriormente trazia o impedimento da licença
até a comprovação do plantio dessas árvores. O vereador Marcos Henriques foi sensível a algumas ponderações e hoje esse projeto de lei, ele vem para contribuir muito com a nossa cidade, uma vez que a nossa cidade, que anteriormente tinha o título da cidade mais verde das Américas, perdeu essa condição. E o vereador Marcos Henriques, com a sua tolerância, com a sua sabedoria, entendeu as ponderações que foram feitas, os entraves que poderiam acontecer junto à construção civil e, em consenso, em discussão, em um bom debate, acatou as minhas colocações, onde debatemos e chegamos ao consenso. Vereador Marcos Henriques, parabéns por seu projeto de lei. Não é porque somos aqui situação e oposição que a gente não deve votar contrários às boas causas e às boas leis. Parabéns, continue firme, continue forte, continue com projetos dessa causa. Parabéns. Vereador Marcos Henrique. Senhor presidente, esse projeto, esse debate já vem desde a Comissão de Políticas Públicas, onde esse projeto visa contribuir para que João Pessoa, Bruno, volte a ser a cidade verde, uma cidade arborizada. E, nesse sentido, nós acatamos as ponderações feitas, primeiro pelo vereador Carlão, depois pelo vereador João, eu acho, João dos Santos, no sentido de que estipulasse um limitador. E nós fizemos isso. Logicamente que o que nós queremos é fazer com que não prejudicar a construção civil, muito menos prejudicar seja lá quem quer que seja. Mas eu creio que esse projeto ele venha contribuir de maneira decisiva para uma melhoria na qualidade de vida, que também é importante, e isso se refere à nossa cidade ser verde, à nossa cidade ser bastante arborizada. Eu queria agradecer ao vereador Carlão, que teve também, soube conversar, dialogar, mostrando que o diálogo é importante para... Conclua, vereador. Mostrando que o diálogo é importante para que possamos fazer com que os projetos importantes para João Pessoa sejam aprovados. Obrigado. Vereador Léo. Vereador Marcos Henrique, eu gostaria só do esclarecimento desse projeto. Caso o empresário não tenha a área ou não consiga o plantio da área, tem algum outro mecanismo que ele possa utilizar? Isso, ele tem outras áreas de compensação, não é isso? Ok, ok. É só esclarecimento que eu gostaria de escutar. Alguém mais, quem queira discutir o projeto do vereador Marcos Henrique? Vereador Bosquinho? Então, vamos colocar em votação. Vereador Bruno, para encaminhar... Encaminhamento de votação, vereador Bruno. Caminho, voto sim, senhor presidente. Já está pronto, ó. O texto. Vereador Bispo. Uau. Vereador Bispo, para encaminhar a votação. O problema é se o cara pegar um. O problema é se o cara pegar um. Ô, Canelo. Qual o número desse projeto? Aberto o painel. 186. Vamos transformar a cidade cada vez mais verde. Isso. Tá faltando gente votar aí, viu? Sandra, Raíssa, João dos Santos. Helena. Raíssa tá lá. Helena, Raíssa, Sandra. Helena e Raíssa. Agora, viu, Bruno? Agora no Natal a árvore tem que ter um estrelinho. Os pisca-pisca tem que ser vermelho.
Aprovado. Próximo projeto. Projeto de lei 285/2017, autoria vereador Elton René, proíbe a comercialização de brindes e brinquedos em venda casada de alimentos destinados ao público infantil pelos estabelecimentos comerciais sediados no município de João Pessoa. Aprovado na CCJ, aprovado na Comissão de Direitos Humanos. Primeira e segunda discussão, senhor presidente. Para discutir, vereador Tiago Lucena. Obrigado, presidente, vereador Dinho. Eu pedi destaque nesse projeto, na verdade, de voto separado, por entender que cada vez mais a gente deve fazer com que o Estado não adentre na iniciativa privada. Se a gente proibir os comércios de fazerem as suas ofertas, suas promoções, a gente vai estar talhando aí, vou dar um exemplo bem simples, a gente vai estar proibindo que a McDonald's venda seu McLanche Feliz com o brinquedo. Então, o meu entendimento é de votar contrário a esse projeto. Não é o entendimento de bancada, até porque nós estamos aqui com um novo líder, por enquanto, o vereador hoje. O vereador Bispo José Luiz, mas isso é uma orientação minha. E eu sou contra esse bloqueio que a gente quer fazer, que o Estado quer fazer. Tem alguns projetos de venda casada, e aqui, diga-se de passagem, faz justiça do vereador Elton René, como aquele. Só para finalizar, presidente. Pode concluir, vereador. Como aquele do cinema, que proibia que o cinema proibisse você de entrar com alimento num cinema. Tudo bem. Mas esse, a gente está proibindo os estabelecimentos comerciais de fazerem promoções com brinquedos. Então, o meu entendimento é de votar contra esse projeto. Vereador Bissé Luiz. Para discutir, senhor presidente. Senhor presidente. Vereador Bruno Farias. Senhor presidente, nós fizemos uma discussão jurídica a respeito desse projeto na CCJ. Eu advogo a mesma tese do vereador Tiago Lucena. Eu creio que é uma intromissão indevida na política estabelecida pelos estabelecimentos. Se nós formos favoráveis a esse projeto, nós estaremos, por exemplo, sendo contra o McLanche Feliz. Ou as promoções, eu estou utilizando a McDonald's, porque é uma rede de alimentação fora do lar que faz muita promoção. Você compra aquele determinado combo e, se acrescentar mais R$2 ou R$3, ganha um brinde para a criança, né? Algo que é feito no mundo inteiro. No mundo inteiro. De modo que, se nós aprovarmos esse tipo de projeto, nós estaremos na contramão da história, pugnando contra a iniciativa privada, a liberdade econômica, e eu creio que esse não é o caminho que a Câmara Municipal de João Pessoa quer trilhar. Aí, porque o meu voto... Conclua. É contrário ao projeto do vereador Elton René. Vereador Léo Bezerra. Senhor presidente, papai do ano, vereador Dinho, eu também tenho o mesmo entendimento do vereador Tiago e do vereador Bruno Farias. Esse vereador, era vereador à época que apresentou essa propositura, e hoje é secretário do PROCON, um secretário que está trabalhando contra as empresas. Foi assim no Código de Defesa do Consumidor em Braille, foi no aplicativo Júlia, que a empresa está trazendo para os deficientes visuais e auditivos. O que é isso que ele está tentando fazer? A iniciativa privada não pode trazer benefícios à população de João Pessoa? O secretário, o vereador, está trazendo projetos e está trabalhando contra a classe empresária, que está trazendo benefícios, volto a dizer. Então, fica aqui a minha indignação, mais uma vez, nesse projeto e em vários projetos do vereador Elton René. Secretário, Vossa Excelência tem que escolher se vai melhorar a vida das pessoas com os benefícios das empresas, ou se está querendo só caçar as empresas, querendo prejudicar as empresas para que não possa trazer benefícios à população. Então, secretário, por isso que eu peço e pedi
nas entrevistas que dei, vereador Tiago, que o secretário volte a essa casa para que possamos debater os projetos aqui de iniciativa do vereador Otto Renê. Queria e gostaria que ele voltasse para poder debater, olho no olho, porque ele na secretaria está trabalhando contra as empresas. Conclua, vereador. E trabalhando contra algumas menesses que as empresas estão trazendo para o município de João Pessoa. Então, fica aqui a minha indignação nesse projeto e em inúmeros projetos do vereador Elton Renê. Vereador Marcos Henrique. Tem que apertar. Vereador Dinho, eu queria que Vossa Excelência pudesse ler esse projeto. Eu não entendi o projeto. Comercialização de brindes e brinquedos em venda casada de alimentos. Venda casada é crime. Eu queria que Vossa Excelência pudesse ler para eu entender esse projeto e emitir uma opinião, por favor. Vereador Carlão. Após a leitura, por favor, vereador Dinho. Passar para a primeira secretária para ler o projeto na íntegra. Projeto de lei número 285. Vereador Elton Renê. Proíbe a comercialização de brindes e brinquedos em venda casada de alimentos destinados ao público infantil pelos estabelecimentos comerciais sediados no município de João Pessoa. Aprovado na CCJ, aprovado em Direitos Humanos, primeira e segunda discussão. Eles querem ver na íntegra o projeto. Artigo 1º. Fica proibida a comercialização de brindes e brinquedos em venda casada de alimentos, lanches, ovos de Páscoa destinado ao público infantil pelos estabelecimentos comerciais sediados no município de João Pessoa. Parágrafo único. Entende-se como venda casada condicionar a venda de produtos ou serviços mediante a aquisição de outro produto ou serviço. Artigo 2º. No caso de descumprimento dessa lei, os estabelecimentos infratores estarão sujeitos às sanções administrativas estabelecidas nos artigos 56. Vereador Elton Renê. Vereador Marcos Henrique. Numa agência bancária, quando você vai fazer o seguro, quando você vai fazer um financiamento de uma casa, existem determinadas agências que cobram que o cliente faça um seguro. Isso é uma venda casada. Eu acho que a tentativa, a configuração do vereador Elton Renê vai no mesmo sentido. De você comprar uma coisa sendo anexada a outra coisa. Configurando assim a venda casada. Certo? Então, eu concordo com o projeto do vereador Elton Renê. Certo? Motivo pelo qual eu voto favorável ao projeto. Só para o vereador Carlão. Muito obrigado, vereadora Raíssa, presidente da mesa nesse instante. Eu acompanho, de fato, após a leitura, vereadora Raíssa, após a leitura feita por Vossa Excelência, a gente compreende o espírito e o sentido da lei. Na realidade, o que o vereador, o secretário, o competente secretário do PROCON, Elton Renê, quer é impedir que a compra de um produto seja, traga uma obrigatoriedade e aquisição de outro produto. De modo que, como bem explanou o vereador Marcos Henriques, venda casada é crime. Quero dizer com muito carinho e advogando em causa própria, que o vereador Elton Renê vem fazendo um brilhante trabalho diante do PROCON, exercendo sempre com maestria o seu conhecimento, exercendo com muita sabedoria, sapiência e imparcialidade essa secretaria. De modo que eu acompanho também, antecipo meu voto, sendo favorável ao projeto de lei do vereador Elton Renê, por trazer benefícios à nossa cidade. Vereador Tiago Lucena. Vereador, eu queria pedir verificação de quórum. Vereador, o presidente teve que se ausentar, foi no toalete. De acordo com o presidente da casa, Marcos Vinícius, não tendo quórum, a gente já estando em votação, que a gente prossiga. Foi o pedido dele da última vez, vocês verificaram que eu pedi verificação de quórum e nós encerramos.
Então, ele pediu para que continuasse, para que a gente limpássemos a pauta em respeito à população de João Pessoa, o pedido do presidente da casa. E vamos votar de forma, então, Tiago Lucena, simbólica. Chegou? Já leu? Vamos solicitar a verificação de quórum da assessoria legislativa. Como houve a verificação de quórum, o quórum está prejudicado. Declarar encerrada a presente sessão, convocando a próxima para o horário regimental. E os próximos projetos que estiverem em pauta para a próxima sessão para ser votado. We'll be right back.